Um Vai. comum. Começou já, ô? Fala, pessoal, bem-vindos ao Rock Night Live. Hoje nós estamos com a Anibelle aqui. Ela é cantora, vive de música aqui e vamos bater um papo aqui. Antes de qualquer coisa, eu vou falar aqui sobre nossos patrocinadores aqui, ó. Vou falar do Ultravox. Bota o Ultravox aí, Shends. Ultravox aqui, ele tem sonorização profissional. Fale com a G. É, se você quiser fazer um evento agora, nós estamos na fase amarela, mas se você quiser fazer evento, ainda pode. É claro que tem que ter limitação e todos os cuidados aí com o Covid-19. Mas, ai, nossa, falei a palavra proibida. É, não pode falar isso aí no YouTube. Então... obrigado, gente. 20... Boa noite. Essa boa gente, live muito obrigada. Foi um prazer. Boa noite, tchau. Não, cara, você tem que pensar assim, daqui 20 anos, as crianças, a galera vai ver, você vai contar. Você vai falar, contar essa história. Gente, oh, né? Você não podia falar isso no YouTube, do cedo. Você não podia falar não do cedo podia, no YouTube. É. Então, exatamente. Bom, liga pro Ultravox aí, faz sua sonorização aí, com todos os cuidados aí, com com doenças de insuficiência respiratória. É. Bom, e agora eu vou falar também um pouco aqui sobre a Twitch, né? A Twitch é a plataforma de streamer, estamos fazendo stream lá também. Se você tá no YouTube e você não tem e você quer conhecer, conheça a Twitch lá. Essa plataforma é legal e ela tá monetizando melhor para nós aqui. E vamos falar do Apoia-se, né, também. O Apoia-se nosso aí tá rolando aí. Se você quiser ajudar, quiser que tenha melhorias aqui no programa, se não quiser também dane-se, a gente vai fazer do mesmo jeito. As melhorias. Mas se quiser ajudar nas melhorias, tá aí o Apoia-se. Mas se vocês ajudarem, a gente é melhor, vai ficar né? feliz, né? É, se vocês ajudarem, nós ficamos felizes. Me ajudar a sair do call center. É, ajuda ele a sair do call se center. Se vocês separaram né? aí... O Felipe não precisa ter duas profissões, né? Ah, na semana isso, passada isso. Eu na verdade vim. É três, mas a terceira, três? Não, a terceira eu não vou falar qual que é. Né? Ah, não, é... É melhor não falar, né, Felipe? Que horas são? Não, é 7:30. Não tá no horário. Partir das 9, né? É, a partir das 9, né? 21 horas, pode ligar pra ele que ele vai estar tranquilo. Bom, então vamos começar aqui. Vamos falar com a Anibelle. Bora. E aí, Anibelle, vamos falar aí, um pouco sobre você, porque que é, qual que é o intuito maior do nosso programa? É o seguinte, a gente fazer um bate-papo sem roteiro, é um bate-papo, não é uma entrevista, né? Ó, já é um slogan, é um bate-papo, não, não uma entrevista. É uma entrevista. Não é uma entrevista. E a gente quer passar também, geralmente a gente faz lives, depois faz a live musical, mas no fim do ano aqui tá mais difícil a gente fazer as musicais. Ah, mas tá complicado, né? É, já tá mais complicado. Nossa, a pandemia também, deu uma atrasada em tudo. Então, o que, que a gente quer apresentar? A gente quer apresentar o artista, quem ele é, sim, a pessoa que ele é. Depois ele mostra o trabalho, mas já, ó, quem quiser ver o trabalho da Anibelle, entre Anibelle Oficial no Instagram. No Instagram. Mas fala um pouquinho aí, vamos falar um pouquinho aí do... Das como é que é, como é que... Como é que tá a parada aí na pandemia? Cara, eu vivo de música, né? Graças a Deus aí, depois de muito tempo, hoje eu posso falar que eu vivo de música. Também faço trabalho com rádio, locução e tal. Mas assim, a pandemia, acho que ela exigiu muita criatividade, né? A gente teve que ser criativo ao extremo. No começo a gente fazia muito live, né? Ao vivo e tal, tocando som. E eu fiz parceria com muita gente, comecei a pegar brinde pra sorteio. Nossa, a gente passou... Aí começou a bombar as lives, porque a galera já gostava do som, né? Aquela galera que acompanha no bar e tal. Aí comecei a fazer sorteio, aí trazia o pessoal pra live, né? Aí tentava ir num bar, fazer uma live diferenciada. E foi rolando assim, pra sair, né? E agora, acho que de um mês e meio pra cá, começaram a voltar os pequenos shows, né? Ah, os pequenos pocket voltaram, né? Então, pocket, só que assim, é voz e violão no máximo. Tá difícil de você levar banda mesmo. Os locais que tá colocando não pagam o que vale aí. Pior que era o seguinte, tava voltando as bandas, aí de repente, aí depois da eleição... Então, começou a voltar! Ah! É, começou a voltar, mas... Eu tinha evento marcado já. Então, eu também tinha. Tá lá. O vírus tem alguma coisa com a guitarra, né? Não é, é não. É pra ser plugado. É elétrico. Falem ser vírus, né? Porque senão a gente... O YouTube vai... Dá um strike na gente. Na nossa cabeça. Assim, esse aqui não. Assunto delicado. É, tem que ser vírus, né? Mas acho que foi isso, né, cara? A questão da pandemia é muita criatividade. Músico tem que se virar, velho. Verdade é essa. Você tem que... Não só músico, artes em geral. O artista tem que... A gente tem que chegar na galera, né? Tem. De qualquer e o negócio forma. Não vai parar, né, meu? Não pode parar. Não jamais. Para. Não pode nunca parar, né? O show must go on, né? Show must go on. Ou go home, né? Mas tem que... tem que acontecer. E acho que a gente precisou se reinventar, né? Todo artista. Eu tenho amigos que são, por exemplo, artista plástico, cara. O cara se virou, ele começou, né? Partir pra outro lado e tal. Divulgar mais na internet. Você sabe que a Twitch, ela ganhou uma projeção na internet que eu vi assim, gente, maior. Artista plástico. Eu vi um monte de coisa acontecendo lá depois da pandemia.
Na Twitch, que é uma plataforma. Na verdade, tem mais stream de games, né? Sim. Inclusive, ele tem o lançamento Cyberpunk 2077, mas eu vou falar disso um outro dia. Talvez no Trash Talk da semana que vem. Aí sim, pô. É, porque aí a gente fala de transhumanismo, chip na cabeça. Nossa! Puta, eu queria participar dessa parada aí. Gostei. A gente pode falar disso aqui também, né? A gente pode falar, mas vamos falar mais tarde. Vai sair um vídeo react nosso. Nossa, vai sair um vídeo react. A gente vai pegar os melhores bugs e as melhores zoeiras que tá rolando no jogo. Então aí vai, porque, cara. Nossa, porque... Não, mas o... Esse jogo aí, acho que até o Elon Musk investiu nele, né? Ah, não é possível, né? Tá todo mundo, cara. Não, mas Elon Musk é um visionário aí da... do transhumanismo, né? Mas vamos voltar pro a assunto parte da arte, aqui, né? Vamos voltar pra a parte de arte, né? Sim. E aí vocês também, quando vocês tiveram um cancelamento, foi agora, depois foi da eleição? Foi agora, logo depois da eleição. Foi. Já tá caiu mundo, a guilhotina, né? Na cabeça e pá. Sexta passada, né? O vírus voltou, pá. Vamos. Não, tipo assim, o C-vírus tirou férias. É. Aí de repente, não, voltei, ó. Voltei! Eu queria dizer que eu voltei, né, pro Natal. Aqui em Campinas teve a eleição domingo lá, você tinha que votar no Jonas Brothers lá. Ou era o Jonas 1 ou o Jonas 2. E aí... Ah, não, tipo Mario Luigi. É tipo assim, o Jonas 1 do Mortal Kombat, você escolheu ele de novo, mudou a cor dele. Só isso. Nossa, é um cara que entende de política, tá aí. Foi basicamente isso. E aí chegou na segunda, falaram, o show de vocês de sexta não vai rolar, porque... Não rola mais, porque, voltou aí o problema. Ele teve que voltar pra aquele outro trampo, né? Ele teve que voltar. Não, ele já tá aí. Já tô sempre, né? Aquilo lá eu bato o cartão virado. Não adianta, quando ele acha que ele vai sair daquele trampo, vem alguma coisa e dá uma guilhotina nele. Quando eu tô sexta lá desmontando a bateria, eu tô lembrando que daqui 2 horas tem que bater o cartão, velho. Sim. No sabadão. No sabadão, né? No sabadão. Pô, e o Felipe tá voltando com a moda do coquinho samurai? É que é hipster. Ah, é, tava fora de moda, agora voltou. Legal. Mas parece que tá voltando, né, o coque samurai. Eu não faço isso aí, eu não gosto. Eu sou muito... Já deu, né, de ser... Não. Você é muito roots. Você vai raspar já a cabeça. Né? Chegou na fase de raspar a cabeça? Não. Chegou ainda não. Não. A hora que tiver mais entrada aqui de calvície, a gente raspa. É, todo roqueiro um dia precisa ser careca, né? Homem ou mulher? Eu já fui careca, então já passou. Ah, legal. Já passou essa fase. O Rob já teve o cabelinho de Playmobil já, na época. Na verdade, eu já tive... Curto aqui, ó. Topete, tipo... Vai ver as fotos do Blackmore Night lá. Ah, não. As fotos do Blackmore Night eu tava com bigode, cara. Para. Cara, tá aí um negócio que é legal. Você vê, às vezes, a vida do músico é muito louca. Peguei umas fotos minhas de 8 anos atrás, você fala, mano, céu. Eram uns bagulho, entendeu? Uns cabelos, umas roupas. Parece aquele negócio do ABBA, que você vai vendo retrospectiva, assim, você vai passando. Nossa, a retrospectiva do ABBA. Nossa, é brabo, hein? Eu achei umas fotos minhas. É genial. Gente, é genial. Mas assim, tipo, a vida do músico, você tá eternamente mudando. Você nunca tá não, igual. Não para, nunca cara. Tá você igual. Não consegue. Não dá. O que você acha que você mudou mais, o Anibel, nesse tempo todo? Cara, Anny, eu mudei. Eu prefiro o Anny. É, vamos chamar de Anny. Eu gosto, cara, de pensar que a mudança começa por dentro, né? Assim, eu tive umas mentalidades, assim... Não na pandemia, já tem, por exemplo, 5 anos que eu estudo music business, pra valer mesmo. Curso, caramba, legal. Pago mentoria, o caramba todo. E aí foi que o negócio começou a rolar. Tipo, puta, dá pra viver de música? Dá. Eu descobri que dá. E a gente tem essa ilusão, né? Ah, não dá, mas dá, cara. Eu garanto pra você que dá. E é muito difícil, mas você consegue. E aí eu fui tendo essas mudanças internas e isso foi meio que ficando, né, no exterior também. Tatuagem, por exemplo. Tá faltando tempo, mas eu pretendo fechar tudo. É algo assim que eu tinha esse medo, eu falava, pô, se eu for trampar com outra coisa, aí tem aquele preconceito que tem. Não adianta falar que não tem, ainda tem. Ainda tem sim, é claro que tem. Eu falava, meu, e agora? Não sei o que. Agora que eu falei que dá pra viver do que eu quero, eu falei, velho, eu vou fazer o que eu gosto, né? Então, acho que a mudança, ela começa dentro e você vai mostrando isso pra fora. Não, você vai mostrando as atitudes também. E como que é esse negócio do music business que você tá fazendo agora? Então, eu já fiz... Você tá conseguindo agora viver de... Eu fiz o mesmo processo sim, também, sim. Porque hoje em dia eu vivo só de música, não, pô, não vivo de outra coisa. Eu não vivo de outra coisa. Vamos levar todo mundo pra esse time aí. Então, só que assim, eu vou te falar, essa transição é complicado. Difícil. Fala sua visão pra gente. Olha, eu posso contar um pouquinho assim do que eu vivi.
Eu era funcionária pública, né? Servidora pública. Eu sou formada em pedagogia. Peraí, você saiu do servidora pública, que é a coisa mais estável que tem a no Brasil. A pica, né, galera? É a teta, né? Pra viver de música. Aí eu, na verdade, eu trabalhei assim, umas coisas muito loucas, né? Desde quando eu era novinha, eu já queria viver de música. Mas tinha aquele preconceito, aí uma galera da família também, às vezes, comentava... Ah, mas você não vai trabalhar. Um plano vai B, só... né? E olha que eu tenho muito músico na família. Mas acho que eles não falavam nem por mal. É porque é cultura, né? É complicado. Aí eu falo, cara, vou ter que fazer outra coisa. Trabalhei em farmácia, trabalhei em escola, caramba. Aí eu parei pra pensar, falei, meu, o que eu gosto? Criança e música. Uhum. Falei, ah, vou fazer pedagogia, de repente eu tento me especializar em musicoterapia, caramba, fui fazer. Me formei, fiquei 5 anos na área, acho que 5, 6 anos. Aí, cara, passei em 2 concursos. O SESI fiquei 2 anos como estágio, né? Depois, uhum, quando foi pra efetivar, aí não chamaram. Depois passei na prefeitura, aí entrei, uhum, fiquei 3 anos na prefeitura. Que legal. E, meu, você é funcionário público, você sabe que você ganha bem. É estável. É estável, ninguém te manda embora nunca na sua vida. Você ganha bem, você tem cesta básica, você tem bonificação de aniversário do caramba. Era uma baita ajuda, né? Tanto que equipamento mesmo, eu consegui comprar uns de qualidade quando eu trabalhava na prefeitura. Só que aí um dia eu tive um pico, cara. Nossa, eu tive um negócio que eu senti que eu ia ter um AVC, um derrame. Porque eu tava, juro pra vocês, eu tava numa nóia assim, que eu falei, velho, eu preciso sair daqui. Eu preciso viver de música. Aí foi um dia que eu conversei com o Vini, né? Que é meu parceiro e toca comigo também. E eu falei, meu, não dá. Pra mim, não dá. Vou ter que sair pra gente tentar trabalhar mais com música, né? E conseguir ficar independente. Aí fui, né? Fiz exoneração, saí fora. E na época, todo mundo falou que eu era louca. Nossa, você fez exoneração? Pedi exoneração, não ganhei nada. Sabe o que o pessoal fala? O pessoal fala assim, nossa, você enlouqueceu. Não, todo mundo falou, você tá louca? Então, eu falei, eu sou louca. É verdade. É. Mas eu vou te falar bem a verdade, assim. Se eu... Meus amigos do trabalho, ai, você tá largando isso por algo incerto. Eu ouvi muita crítica. Não, você largou por um sonho, eu valorizo. Com isso certeza. Pra caramba, eu acho isso aí. E não me arrependi, não, nenhum dia. É. Nenhum. Nossa, mas que legal isso. Eu acho isso aí muito legal, muito porque isso aí é uma superação muito grande, cara. É uma coragem, né? Tem aquela história, né, que a gente conversava muito. Quando eu tomei essa decisão, eu falei, meu, eu cheguei lá no RH e a moça, ela era amiga, assim, colega minha. Ela falou, vai pra casa, você tá nervosa, pensa. Eu falei, não, é hoje, é Nossa, hoje. Nossa, o RH falou isso? É, porque ela Eles falam até assim, não, vai pra casa, pensa. Você tá é porque eles falam assim que exoneração é algo muito dramático, né? Eles não estão acostumados a receber isso, ainda mais de alguém jovem. É claro, que, né? Normalmente o pessoal fica lá até morrer. Aí ela falou, não, vai pra casa, você tá nervosa. Eu tava nervosa. Tava nervosa pra, né, pra tomar a decisão. Porque tem um lado seu que fala, poxa, será que eu tô certo? Não vou mentir pra você. Tem um lado que dá medo. Sempre pensa, né? Dá pra medo. Tudo, né, que você vai fazer, você vai, mas... Você fala, pô, tem um salário, tem... E assim, eu gostava do meu trabalho, não era um trabalho que eu não gostava. Eu gostava. Só que assim, era muito tempo. Era 8 horas, 9 horas, contando o horário de almoço que eu ficava lá também. Então assim, 9 horas por dia, você chega em casa, pra você que compõe, você não tem criatividade. Você não vai conseguir fazer mais não, nada. A criatividade vai pro ralo, você embora, vive de cover, aí você vai fazer, vira um hobby que você só toca cover. Aí você vira alguém que só faz por fazer. É. E isso tava me sugando, tanto que eu amo trabalhar com criança, eu quero ter um dia uma ONG pra fazer isso, mas não pra ser remunerado, porque eu quero fazer. Você já viu uns trabalhos assim que fazem com criança lá, que é pra Rock Kids? Sim, assim. Tem um amigo isso meu, é legal pra caramba. Felipe Simons, ele tem o Kiss for Kids, não sei se vocês já viram. Eu te conheço. Cara, incrível, ele faz. Nossa, Kiss for Kids muito é muito legal. É muito legal. Ele também é muito gente boa, ele que idealizou todo o projeto. A minha irmã, ela levou meu sobrinho pra ver. Olha, que massa. Meu sobrinho adorava isso aí, ele era fã de Kiss, meu sobrinho. Não, mas é cultura, né, cara? Vai dar trabalho pra criança. Não sei, acho que você conhece minha irmã, é a Lilian Dorta. Conheço a sua irmã. Conheço sim, né? De internet. Ainda não tivemos o prazer de trocar ideia. Ela é cantora também. Sim, eu vi, cara. Que massa. Ah, já tá na família aí, ó. Não, é verdade, tá na família faz tempo. Meu pai já era músico, então sim. A gente tá desde a... Ah, mas não tem jeito, né? Ó, meu avô era radialista, aí eu acabei indo pro rádio também. Eu falei, o que que tem perto da música? É rádio? É? Mas assim, eu admiro muito pessoas assim, que nem você, que faz, por exemplo, você pediu uma exoneração de um cargo público pra viver de música. E o pior, assim, você não sabe. Passei em outro concurso que tá pra chamar. Aí eu falei, não vou voltar não. Falei, Deus, me ajuda a ter criatividade, eu não tô querendo voltar. Então, porque assim, ó, a maioria das pessoas, quando ela começa com música... Ela vê a arte como um hobby, né? Como um hobby. Então, eu tenho uma... Assim, eu sempre tive uma visão um pouco mais profissional, porque meu pai, ele era músico de estúdio, ele trabalhou pra Band e tal. Ele era contratado da Band, carteira assinada pela incrível. Band.
Ele tocou no Perdidos da Noite lá com o Faustão, ele não quis ir pro Rio de Janeiro, né? Caramba. Pra focar no... Quando o Faustão foi pro Rio de Janeiro. Uhum. Mas fazia aqueles safinados e safadinhos, fazia um monte de programa, meu pai fazia como músico de TV. Então, que ele tocava? Ele toca baixo, contrabaixo. Contrabaixo. Toca só ainda? Ele toca ainda. Olha! É que hoje em dia ele toca menos, né? Ele, sim. Ele acabou abraçando outra profissão por causa que foi um medo que ele teve depois de um tempo. Entendi. Mas ele viveu um bom tempo de música. Ele assim, a noção que eu tenho que dá pra viver de música é por causa do que ele fez, né? Porque o que ele fazia? Ele fazia gravação de estúdio, uhum. fazia... Ele gravou Leandro e Leonardo, ele gravou uns caras assim, primeiro, né? Leonardo, ele gravou várias coisas assim, meu pai fez. E ele conhecia muita gente lá no meio. Só que ele me falava sempre, ó, você tem que estar sempre lá no meio do pessoal. Tem que aparecer, senão, né? Não, tem que estar no meio do pessoal. Uhum. É assim, não é... Vamos dizer assim, eu não vou falar o termo real da coisa, mas eu vou falar assim, você tem que estar no meio da galera, tem que estar entrosado com todo mundo. Onde tudo acontece, né, cara? É onde tudo acontece. É. Você tem que ser o primeiro a ser lembrado, né? Sim. O cara pensar o baixo, quem que é o baixo? Ele? Você tem que ser a referência, você tem que ser a pessoa, cara, que resolve. É diferente, por exemplo, assim... O cara fala assim, você não precisa ser o melhor. Você tem que ser assim. Por exemplo, falar, tem tal cara, tá ocupado. Mas esse aqui resolve, ó. É chama ele. Fácil é de trabalhar, assim, E tem você resolve. E tem você aquele lance resolve. Também, né? Você acaba ficando marcado. Uma vez que você trabalha com alguém chama, ali, aquela indicação vai rolando. E meu pai teve vários trabalhos assim. Então ele trabalhava na noite em São Paulo. Nossa. Então várias coisas assim, que a gente era de São Paulo, sim, né? Sim. Mas era assim, sempre chamavam ele, por quê? Porque tinha referência assim, ele foi lá, ele cobriu um, aí o cara falou, ah, vai beleza, ficando. Vai ficando. Sim. Então é assim que funciona. Então a vivência de música é sempre assim, você tem que estar no meio, tem que estar entrosado, tem que estar engajado, né, engajado. Cara, foi o que mais me levou a querer sair na época do meu trabalho, né, de servidora pública, era que assim, eu falava pro pessoal da banda, todo mundo falava, gente, como que eu vou viver disso estando no meio tão fora? Porque é muito fora, não é algo que dá pra agregar. Por exemplo, hoje eu trabalho com rádio, com locução também. Só que é o universo da música. Você tá ali, então, é o meio. Tá quem universo, que tá no, né, meio do universo do rádio? É produtor, é o cara inteiro. É todo mundo ali que tá mexendo com música. Então você tá dentro daquele universo. E esses senão, dias onde você tava, onde que você ia... Sim, cara. Às vezes você não consegue levar nenhum colega de trabalho pra te ver num barzinho jamais, à noite. Velho, não vai. Não consegue. É difícil. É difícil. E é muito difícil assim, você... Você consegue conquistas nesse meio, né? Conquistas nesse meio. É bem por aí. E, assim, não depende, geralmente, do público. Depende, assim, de quem você está engajado junto. Exato. É bem por aí. Bem por aí. É bem por aí que funciona o meio musical. Mas não, é legal. Não posso reclamar de público, cara. Porque, assim, o pessoal que me acompanha é muito fiel. Eu agradeço muito, assim. E o que é interessante desse lance do music business, que tem muita gente que acha que é uma espécie de marketing. Eu acho que é algo natural para mim, mas tem gente que faz isso como marketing. Por exemplo, você trazer a pessoa para você. Ah, sim. O cara, ele é seu admirador, ele é seu fã. Tudo que você fizer, esse cara vai seguir, essa pessoa vai seguir, essa mulher vai seguir. É, então, quando eu trabalhava com banda, a galera seguia. Agora eu falei, gente, carreira solo, vai seguir também. Então, é interessante você ver como o seu seguidor se posiciona com você, né? Esse relacionamento que você cria, é muito legal, cara. E se você for ver, a maioria dos casos de sucesso, de bandas de sucesso, artistas de sucesso, foi esse engajamento com o público. Porque você tem que estar sempre em contato com o público. Quem que é a pessoa mais importante? Você vai tocar pra quem? É, você vai tocar pro público, não pros músicos aí que estão te enchendo o saco. Aí. Não vai tocar pro concorrente, você vai tocar pro seu público. O concorrente vai falar mal sempre, né? Fale sempre mal, fale bem. O músico vai falar, ah, isso daí não ficou legal, aquilo ali que ela fez, não ficou. Nem tudo vai ficar legal. Não, a pessoa vai sempre criticar. Sempre com um defeito. Mas é aquela história, né? A pessoa nunca quer ver você fazendo um negócio legal. É. Tem um nicho, tem um nicho que fala assim, ó... Não, o cara fez legal, tá aparecendo demais, eu não quero, porque... Tá me incomodando, né? Tá. É, tem mesmo isso. Mas então, é esse lance da prefeitura, né, do trabalho público que você perguntou, é algo que todo mundo fala, pô, mas por que você saiu, cara? Eu falei, ah... Não, eu entendo você, porque assim, eu trabalhei muitos anos como vendedor, assim. Sim. E vendedor, você sabe que você faz seu salário e você tira uma grana violenta, se você quiser. Sim, se você quiser. Assim, quando eu tava motivado, eu tirava uma grana violenta. Quando eu não tava, eu tirava o básico pra sobreviver. Porque literalmente depende de você, né? Sim, sempre depende. E a grana violenta, às vezes, é assim, você tá 3 meses ferrado lá, vendo que, não tá... Aí, de repente, você tira, você paga as suas contas e faz alguma coisa ainda. E eu vivi bastante tempo assim. Eu poderia continuar vivendo assim, mas eu pensei o seguinte, pô... Ah, eu sempre fui músico e tal. Ah, não quero, mano, não quero isso. Eu quero viver disso. Sim. Eu sei muito bem que se eu parar isso aqui agora,
tudo que eu tô fazendo. Inclusive, esse podcast aqui eu acho muito legal. Uma coisa que eu achei legal de fazer. Nossa, eu investi. Nossa, tô adorando. Eu acho legal, assim, que é o bate-papo sem roteiro. Essa é a melhor parte. Sim. Mas, assim, eu sei que eu poderia viver de outro meio, mas eu não quero. Aí que tá. Eu não quero. Não quero. Eu não quero. Não tô afim. E tem um lance, né, que eu tenho um amigo que ele é muito poeta, inclusive, acho que ele tá assistindo o B.A. B.A. é o maior artista que eu já conheci. Ele é tudo. Ele é músico, artista, plástico, pintor. Pô, o cara fala faz pra tudo. Ele fazer uma conta na Twitch. É, cara, pode crer. Faz uma conta na Twitch. Né? Assiste faz pela Twitch isso aqui. Aí eu tava falando pra ele outro dia, né, que a gente conversa muito sobre o business. Ele fala, cara, a música, ela é um negócio, né? A arte é um negócio, mas ela ainda precisa arrepiar. Você ainda precisa falar, sim, ai, que da hora, tem que ter. Mas o show e esse é lado seu aí, que você falou, ah, eu não quero trabalhar com outra coisa. Tem um pouco de poesia nisso, tem, é um músico? Tem um quer, pouco de poesia, cara. Tem um pouco de poesia. Mas, por exemplo, isso aqui que eu tô fazendo aqui já é uma forma de trabalhar. Exato. Assim, é a comunicação também. Claro. Porque se você for pensar, a música é uma forma de comunicação, né? Com certeza. Quando eu estudei muitos anos música, eu fiz licenciatura, infelizmente não terminei a licenciatura, né? Uhum. Eu não terminei por causa que eu posso terminar também, mas eu não tive assim. É, teve uma época lá, eu tava lá, falei, ah, eu perdi um trampo, ia demorar mais, eu falei, ah, vou parar aqui, depois eu vejo. Só que uma coisa que eu estudei é que a música é uma linguagem, e toda linguagem é comunicação, então exato, a gente tá no meio da comunicação, né? E você vê que atrapalha, né? Quando você tá num show, por exemplo, você tem que levantar a galera. É lógico. Não é só cantar e tocar. Você tem que pegar o microfone e chamar o pessoal, levantar o pessoal. Você pode tocar o mais bonitinho, o mais correto e certinho que tiver. Se não tiver aquela veia... Não vai chamar. Tem um negócio que a gente sempre fala brincando, eu e o Vini, né? Que é o guitarrista meu. Cara, eu falo pra ele, meu, uma coisa que eu odeio é música que não te desperta nada. Ah, isso é verdade. Odeio. Ah, saco. Mas não tô falando de rock, porque eu escuto tudo. Eu amo rap, reggae, eu escuto tudo. Eu sou do rock, mas escuto um pouco de tudo. Sim, tudo, né? Vamos lá. Vocês sabem que tem alguns que eu não... Ah, não. Eu ó, respeito, mas não escuto. Sim. Existe umas coisas aí que eu nem filtro. Vou... Não, vou... Não, vou... Cada um tem o seu filtro, né? Sim. Mas aí eu falo não, assim, não tá gente, no meu Spotify, não vou ouvir em casa. Não tá na minha playlist. Eu sei até que estilo que é, deve ser... Cara, mas você escuta, você não sente nada. Aí você fala, gente, eu não ligo de sentir raiva, qualquer coisa que a música me passe, mas nada. Tem que transmitir. A vida é tão curta pra eu não sentir nada. Então, isso é grave. Eu tenho isso é grave. O Felipe que dorme e acorda com o pancadão. Eu tô ali do lado do fluxo ali. Mas sabe o que eu queria falar com... MC, cara, que eu ia trazer aqui pra ver, pra quebrar a bolha, saca? Sim. Sabe, cara, eu tenho uns parceiros do rap, aí os caras são muito. Não, o rap, rap normal, eu queria trazer de funk mesmo. De funk, tá. De funk mesmo, sabe, um MC de funk? Tipo, eu nunca troquei ideia. O Xeres, ele sempre dá risada quando eu falo isso, mas isso é quebrar uma bolha, porque não, eu vou trocar minha ideia legal, com um cara que eu vou ver qual que é o mundo dele, cara. Totalmente diferente do nosso, né? E se a gente se fechar nessa bolha, sou do rock e não escuto mais nada, tá errado, cara. Tá errado. Segundo porque, assim, o business, eu acho que tá assim, esses caras aí, eles estão, assim... Uma avaliação que eu fiz, que eu tava falando outro dia, que muita gente falou, nossa, ficou abismado o que eu falei. Eu tava um dia numa barbearia, uma amiga minha foi fazer uma... Tinha tatuagem, cara. A Carol, você conhece, uhum. O Felipe. Ela foi fazer uma tatuagem lá e tal. Aí eu fiquei lá sentado, vendo a barbearia, os moleques tudo cortando os cabelos e tal. E um clipe lá do Godzilla rolando lá no fundo lá. Porra. Aí eu vi o clipe lá, a música é assim, ó. Puta que pariu, dá vontade de pôr um tapa ouvido assim. Porra. Mas assim, eu tava vendo o clipe, os caras dando um grau de moto, um monte de mulher lá. Pensei, puta, isso aí me lembra... O Chase tá dando risada, quem sabe a conclusão que vai chegar. Aí eu lembrei do clipe da Girls, Girls, Girls do Bottle Crew. Eu falei, porra! Mas esses caras tão mais rock and roll que o rock and roll, caramba! Mas não tá? Tá. É mesmo. E é legal quebrar isso aí, eu acho que é interessante sua proposta sua aí. Vai pros cortes, ó, o funk tá mais rock and roll que o rock. Isso é uma verdade. Vai pros cortes depois. Triste verdade mesmo. Mas, nossa, eu vi aquilo lá e falei, nossa, os caras estão parecendo assim. Porque se você for ver o clipe do Girls, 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 era a mesma pegada. É, você fala aí, ó. E aí eu tive essa inspiração. Eu tive essa epifania lá, foi mó louco. Eu falei, porra. Quase saiu compondo um novo som dali, né, cara? É igual, igual conversando com o Marcelo. Eu falei assim, ó, você pega aí os temas, né, de funk, não tem nenhum muito menos genial que o riff do Iron Man, tá ligado? É. Do Paranoid. A simplicidade, é o óbvio. É o óbvio mesmo, cara. Mas é o segredo também de, sei lá, de certa forma, exteriorizar uma cultura, né, cara? É. Eu penso muito nisso, às vezes. Porque a gente que vem do berço do rock, que nem eu falei, eu consumo
muitos tipos de música, não é só rock. Mas eu me encontro, meu som autoral se encontra dentro do rock. Uhum. Mas, assim, a gente precisa pensar no futuro, né, cara? Eu falo, meu, essas crianças, o que, que eles vão ouvir? Sim. Aí a gente fala dos clássicos. Ah, Kiss, Guns, tá, legal. Mas legal. Eles já foram. Eles já fizeram o trabalho deles. O que, que a gente vai fazer? Slipknot tá velho já. Os caras são então, coroa. Cara, são incríveis. Tá... Que, com 50 anos o próprio já? Corey Taylor, eu vi uma entrevista dele no iPlash outro dia que eu falei, cara, ele é um dos caras que eu já admirava. Agora eu admiro mais ainda. Ele falou uma coisa muito importante. E a galera perguntou pra ele, por que, que você acha que o metal, o rock, tá perdendo espaço? Não adianta a gente negar. Tá perdendo. Tá perdendo. Tá, tá perdendo. Perdendo. Pro pop já perdeu faz tempo. E aí ele falou uma coisa interessante, ele falou assim, meu, a gente tem que tentar adaptar o conteúdo, né, o som, para a galera de hoje, não parar com o rock, mas trazer uma nova cara. O que já foi, um clássico nunca vai deixar de inclusive ser clássico. Inclusive o que eles fizeram, né? Exato, que tanto que você viu fez. O trabalho dele hoje, o solo dele, é uma parada, ele usa os drives dele e tal, legal, mas ele tenta trazer para a juventude, para a galera de hoje também. Tem ele que não dialogar, fica... né, com essa galera. Não tem como a gente bater o martelo, cara. A molecada tá escutando mais assim, o seguinte, eles estão escutando o funk, né, não vamos negar, aqui no Brasil, sim, funk, no Brasil, sim. O trap, né, trap. O trap, eles estão escutando também aqueles, aqueles negócios do K-pop, né. K-pop. Nossa, isso aí bomba muito os adolescentes, muito, né? K-pop, é, quando dava aula, eu lembro. Cultura teen, né? E tipo, meninas como a Billie Eilish e tal, sim. Coisas assim. A Billie Eilish, ela ganhou um bom espaço também com a molecada. Minha filha é muito fã da Billie Eilish. Cara, então... ela ganhou um baita espaço. Então, e a Billie Eilish, assim, eu vejo o som dela, é um negócio assim, eu vejo o jeito que ela canta tudo. É um negócio que tá mais próximo de um pop pra rock do que as outras coisas, né? Sim, vamos falar a verdade. Parece mesmo. A mulher está mais próxima. Aí tem esses gêneros aí, né? Funk, trap, K-pop. É o que está hoje em dia rolando. Agora, o que poderia se fazer para entrar no meio desse? Porque eu não vou puxar meus olhos para ser um coreano. Não. Não vai dar certo, cara. Eu acho que pode ser que não dê certo. Não dá certo. Mas é que nem eu estou tentando explorar isso agora, né? Dia 8 de janeiro, eu vou lançar a primeira música do novo trabalho, né? Que eu trabalhava com banda, agora como carreira solo aí. E uma das metas é essa, é fazer um trabalho que, meu, dê para um adolescente ouvir e talvez criar uma conexão, e, entendeu? E pessoas mais velhas também, por que não? E como é que tá esse trabalho para você criar essa conexão aí no seu trabalho novo aí? Ah, legal, mano. Tá. Primeira música, ela se chama Histórias Repetidas e eu fiz um processo muito legal para compor ela. Eu fiquei pensando comigo, né? Essas conversas malucas de madrugada com os amigos músicos. Um deles foi esse que eu falei, o BA. E a gente conversando, eu falei, meu... O que essa galera daqui 20 anos vai ouvir? O que eles vão ter pra contar e tal? Aí ele começou a falar pra mim, ah, quando eu ouvia a Legião Urbana, eu sentia isso, aquilo, na época eu namorava e tal. Eu falei, meu, a gente precisa tentar trazer história pras letras, né? Parar pra pensar. Aí eu comecei a pedir pra galera nas redes sociais, cara. Eu falei assim, ó, gente, vou lançar um novo álbum, né? E eu gostaria que vocês me mandassem histórias que vocês viveram de superação da vida de vocês aí. E eu vou escolher uma história pra tentar fazer uma música em cima disso. Só que, meu, eu fiquei tão feliz porque o resultado foi tão bom, recebi tanta história que não dá pra escolher uma, tá ligado? Não dá. Aí eu comecei, assim, pegar um papel e anotar palavras que as pessoas repetiam. Então, tipo, medo, dor, tristeza. Porque é uma história de superação. Alegria. Caramba, o pessoal tá muito deprê, né? Sim, cara. Mas você pensa, superação. Superação é legal depois que você superou, mas quando você tá passando, é uma situação difícil. Aí eu falei, cara, vamos fazer uma música em cima disso, né? E aí o Vini, que é o compositor, a gente sentou e começou a trabalhar nessa história, que é a música Histórias Repetidas. E ela tenta trazer isso aí um pouquinho de familiaridade. Porque as pessoas querem criar conexão, isso cara. Isso é legal, gera pessoas, uma conexão, um engajamento com o público, sim, e tal. E por que você escuta? Que nem esse meu amigo, ah, eu escuto Legião Urbana, porque ele fala, o Renato Russo tinha muita mania de colocar poesias e trechos de livros e tal em algumas músicas. Então quem lê o livro, a pessoa se comunica com ele, já se conecta. Então, cara, a gente tem que tentar criar isso. Não adianta falar, ah, mas não dá certo. A proporção é lógico que é diferente. Não, é diferente. É diferente. Mas se você não faz um trabalho tentando focar no público, é difícil, né? É, mas você chegou a pensar, assim, no que o público mais jovem tá procurando? Sim. Uma coisa que a gente vai arriscar bastante. Vai ser até uma surpresa. Elementos mais eletrônicos. Isso é legal. Elemento eletrônico. Muito. Pode falar, isso é legal. Por exemplo... Você pega Linkin Park. Linkin Park marcou uma geração toda. Sim. Se você entrar no YouTube, você vê lá. É tipo 1 bilhão de views. É umas coisas gigantes. Spotify é gigante. Linkin Park colocava um DJ. Colocava sim, um picape, e colocava muito elemento. Moderno.
muita parada eletrônica. O último álbum deles praticamente não tem instrumento. Tudo os beats lá e, meu, e a galera curte. Eu curto. E legal. Olha que eu comecei gostando deles lá no passado. Então eu tô apostando mais em elementos assim. Tentando dar uma cara pop, aquela pitada de pop, mas ainda é rock and roll, entendeu? Um pouco como o Corey Taylor falou, dá uma repaginada. Vai ter muita guitarra, vai ter muito riff, vai ter uma pegada rock and roll, a voz vai estar rock and roll. Só que precisa, meu. Não tem como a gente não, ficar fazendo... Não, fazer o... É, precisa se reinventar, porque... Precisa. O... É diferente do AC/DC. Você viu que eles lançaram um álbum? Que acho que foi uma das poucas notícias boas esse ano aí, né? Sim. Eles lançaram um álbum e, tipo assim, eles entregaram o que nós, fãs de AC/DC, esperamos. Que é mais do mesmo, porque eles já são um clássico. Se eles mudassem, a gente ia estranhar. Já fizeram. Não vai dar mais pra fazer uma não coisa dá. Que é, já foi feita. O que eles fazem, fazem com excelência. Fazem com excelência. E outra, o público eterno. Ele não tá procurando o público, ele já tem o público, né? A gente precisa... Mas eu fico pensando uma coisa, tem uma viagem muito louca sobre isso. E quando esse cara morrer e acabar? Como é que vai... O que que vai tocar esses clássicos? O que que vai acontecer? Porque ah, o mas Kiss, nunca ó, vai morrer, né, cara? Falar, um clássico o Kiss, não vai tem morrer. Uma visão de ser uma banda eterna. Tem, eu vi isso aí. É, então, achei Kiss incrível. Vai trocando os membros, né? Troca os membros, eles têm a maquiagem e tudo. Achei incrível. Vai ser aquilo pro resto da vida, cara. Ah, mas imagina o Kiss sem o Paul, tá ligado? É que pra gente vai ser assim, mas e pra outra galera? Pra outra galera vai ser diferente. Minha filha cara. Vai assistir, vai falar da hora não, e eu vou torcer o nariz e falar, ah, não tem o Paul, não tem. Exato. Não é o Dini. É porque a gente tá acostumado, né, cara? Tem como. Não, mas você vai acabar se acostumando, porque o Kiss, ele criou um método pra ser eterno e sempre ganhar dinheiro. É. Exatamente. Mas tá errado, cara? Ele não tá fazendo engrenagem. Tá certo. Ó, sabe o que, tem aqui no Brasil? Aqui no Brasil tem uma mentalidade muito assim, ah, ganhar dinheiro é ruim quando você vive de arte. Você tem que viver pela arte. Não pela... Eu vivo pelo dinheiro, eu não vivo pela arte. Não. Se o cara chegar aqui, ó, pagar ó, 50 conto por essa caneca... Sim, ó, já subiu, é. Eu cheguei que era 30 reais. Já inflacionei. Não, mas se o cara me pagar, por exemplo, 50 conto essa caneca, pô, pra mim tá ótimo. Sim. A gente vive pelo comercial, pelo dinheiro. Não, não é? Como. Ninguém vive de venda. Poesia não paga conta, cara. Não enche barriga. Poesia não paga boleto, né, gente? Não tem como. Você tem um filho. E aí, como é que você compra a fralda? Você canta uma música pra ele? Inclusive aí, ó, pessoal, quem tiver na Twitch aí, quem quiser fazer um sub aí, sub Prime, ó. Isso aí. O sub Prime é o seguinte, ó. Se você tem o Amazon Prime, você pega, vai lá, associa sua conta da Twitch com o Amazon Prime. E você vai estar associado ao nosso canal aí sem pagar nada, só pagando sua mensalidade no Amazon Prime. Olha que legal. Top. E vai estar trazendo umas coisas pro bolso aqui do Rock Night Live pra gente continuar a fazer esse trabalho isso que mesmo. Nós estamos fazendo. Mas resumindo, assim, ninguém vive de vento. É isso que ninguém o pessoal não vive, vê. Cara. Não. O pessoal não vê isso. Não. Eu acho, assim, uma coisa muito subjetiva. O pessoal fala, arte, a poesia... Eu vou viver de poesia só e... Não é assim que se... Mas é uma coisa muito triste, né? Porque algo que eu vejo muito, pelo menos já vi muito, músicos extremamente talentosos, artistas talentosos, não só músicos. E às vezes o cara passa a vida inteira ali e morre na praia. Não consegue... Não falo nem de ficar famoso, porque a fama tem nada a ver com sucesso. Ser alguém de sucesso quer dizer outra coisa. Ser famoso é outra parada. Mas aí o cara, ele passa a vida inteira ali e não consegue comprar uma casa com a arte dele ou se manter com a arte dele. Tem alguma coisa errada. Se o cara é muito bom, se a mulher é muito boa, tem algo errado. E aí que entra esse lance, né? De estudar um pouco o business, a coisa. Uhum. Eu vejo que muitas pessoas show que... show é business. Muita gente que mexe com arte, eles não têm essa visão. Ah, como eu vendo um show? Como que eu vou empreender isso aqui? Meu, você tem que pensar nisso. Não tem como. Sim. Então você tem que pensar uma forma de comercializar aquilo, porque o mundo que nós vivemos é isso. É isso, cara. É uma troca de, por exemplo, a pessoa tá assistindo aqui, tá engajada, tá fazendo, por exemplo, sub aqui. Sim. Só que ele tá, assim, a gente tá entretendo ele. Exatamente. Aí que tá. É uma troca. Entretendo, é uma troca. Uhum. Meu tempo não é de graça, gente. Que fique bem claro, meu né? Time não é grátis, nem não. Do Batman, fala aí. É, com certeza. E não, né, a local não se paga sozinha. Não se paga. Você acha que essa água se paga sozinha? Água com gás? Poxa, não paga. Gente, falando local, eu vou buscar mais uma. Continue aí enquanto eu vou buscar local. Bora. Eu acho cara, bacana. Esse trampo aí do Batman, depois você vai me contar melhor, tá? Eu fiquei curiosa. eu acho bacana essa questão de você pensar assim, colocar elementos eletrônicos e tal no som próprio. Porque... Do rock, de tudo que você vê, de tudo que já mudou do rock, o que, que se manteve até hoje? A atitude, cara. Atitude. Então, exato. Às vezes, eu... Por exemplo, eu acho Lady Gaga rock and roll cara, pra cara, eu amo ela. Eu ia citar ela agora. Pra ela caramba, é meu exemplo. Você escuta a veia. Nossa. A atitude no som dela. Sim. E
muito roqueiro ama ela. Eu amo ela, cara. Eu acho ela incrível. Eu sou fãzaço dela. Muito incrível. E eu acho genial. Você vê, hit atrás de hit, cara. É incrível. É entender o que o público quer e dar aquilo lá, entendeu? É isso. Ou aí sim. Ó, você quer local ou a cerveja do Mortal Kombat? Pode ser a do Mortal Kombat. A do Mortal Kombat, então. Ah, eu vou ficar com a Eco Leve, gente. Eu adoro água com gás. O povo fala pra mim que é coisa de gente idosa, mas eu gosto, gente. Eu amo. A gente tava falando de colocar os elementos eletrônicos e tal, a gente citou a Lady Gaga, cara. Você viu que ela é uma mulher que empreende pra caramba, velho? Não, não é só empreender. A Lady Gaga é mais rock and roll. Ela tem atitude, cara. Que bagulho, eu vou colar na premiação com o vestido de carne. E acabou, e eu vou. Vocês já viram a troca de roupa que ela faz nos shows? Nossa, coisa de louco. Então, é coisa de outra que eu admiro pra caramba, cara. Aqui que eu falo brincando que ela é mais rock and roll que muito rock and roll. Ivete, cara. A Ivete, ela dá o show. Você vai no show, deve ser falar, cara. É assim, show mesmo, entendeu? Você chega lá, é roupa, iluminação, e chama a galera e vão pular. É o trabalho dela, independente do ritmo, ela dá o que o público quer. Né? Então, não, o rock... Ela entrega o que... Você tem que entregar, promete, cara. Ela entrega, entendeu? Entenda o que o seu público quer, entregue. É isso. Entrega. Não, essa entrega é a parte mais fundamental que você tem que fazer com o público. Você tem que entregar algo pro público que exato. O público quer. Então, eu sempre vi dessa forma. Por exemplo, se eu for tocar alguma coisa, não tem um público, um nicho e tal. Então, eu tenho que entregar o que esse público quer. Ele então, vai consumir, eu sempre né? penso dessa forma. E existe o sentimento, né? A técnica, ela só existe pra você conseguir passar aquele seu sentimento sem se estrepar. É. Né? Então, tipo assim, ó, você vai chegar lá, você quer expressar um sentimento de raiva, de ódio, tocando um riff de guitarra. Só que se você fizer isso durante uma turnê inteira, por anos a fio, você vai desenvolver um ler, aí você desenvolve uma técnica pra você entregar aquilo. Cara, e o vocal é muito isso. Você quer berrar, esgoelar, você quer fazer aquele drive assim, ó, que você tá rosnando no microfone. Só que se você fizer isso sem técnica nenhuma, você vai perder. E aí a técnica só existe pra você passar aquele sentimento. A técnica é fundamental. Então, o sentimento, ele vem em primeiro lugar, né? Esse negócio do ler, cara, que você falou, eu acho interessante falar até, assim, por exemplo, eu sou professor de guitarra, né? Apesar que eu não tô mais dando aula. Aula é um negócio muito ingrato. Eu não tá dando mais aula? Não, eu vou, assim, agora janeiro até março eu vou ter um curso aí de 3 meses aí que vai rolar, entendeu? Só que depois disso eu vou restringir mais, porque eu tô cansado, assim, que tem muita coisa assim que... Não tá. É, não... Assim, eu acho que compensa mais fazer outras coisas do que aula hoje em dia, entendeu? Eu prefiro também selecionar alunos, porque se a coisa é mais comercial, eu prefiro, assim, um aluno que pague mais e faça o negócio direito do que ter um aluno que vá lá e... Pô, essa semana não dá, tal, não sei o quê. É, como professor, isso assim, é um fator assim, bem chato, né? Gente. Mas tem alunos assim que eles ainda desenvolvem desse jeito. Mesmo ele falando, não vou vir, mas você vê que o cara é talentoso, tal. E se dedica, né? Não, ele ainda continua ainda assim, ele sabe qual que é o seu trampo e o que você vai fazer. Mas tem muito que não entende lá, fala e não, acaba não fazendo nada, entendeu? E isso não é compensador pro professor. É, porque daí você não tá falando só de dinheiro, né? Você tá falando, poxa, o seu ensinamento e tal. Exatamente. Você quer ver aquilo acontecer. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou restringir mais. Eu vou dar aula pra quem, assim, muito bom. Eu achar que eu acho que vai desenvolver da forma que eu acho legal. Sim. Vou dar um curso específico de aula, entendeu? Fazer um curso específico. Fora isso, eu não vou mais pegar aluno avulso. A partir do ano que vem vai ser dessa forma. Ah, é legal, né? Você colocar uma nova estrutura aí. Assim, você também não se frustra com esse tipo de coisa aí. Eu me frustro. Sim. A minha maior frustração é que, assim, né, o pessoal ele leva isso aí mais como um negócio assim. Eles falam, eu tô aprendendo, mas a qualquer hora eu largo e dane-se, entendeu? É isso que me deixa mais assim. Existe uma cultura de que se você se matriculou e você tá pagando, não vai dar certo. É igual isso a galera. Acontece com a academia. Academia. Eu paguei a academia, cara não foi nenhuma agora vez. Falar, academia não dá certo, não, cara. Porque... Ah, eu tô pagando 6 não, meses, não é cara. Não assim. Perdi nada. Ó, teve vários alunos assim, meus que se desenvolveram pra caramba. Inclusive, meus mas tem, dois, né? Meus tem últimos dois que... alunos aí que eu peguei aí, tem dois às vezes que foram. Nos últimos anos, eu dar uma encerrada aí pra fazer o curso do ano que vem. São pessoas que se desenvolveram bem. Mas é o cara que se interessa por aquilo. Não, sim. O cara tá lá na casa dele todos os dias tocando guitarra. É. Aí, uma aula que você dá pra ele no mês e você dá um direcionamento, tenta assim, tal. Ele vai aplicar sim, cara, e até vai lá sozinho. Um assim, por exemplo, tem um que tava fazendo lá comigo. Ele tem um trampo, cara, lazarento o trampo dele.
Mas uma aula que ele fez comigo, ele deu uma desenvolvida a monstra, ele falou, não, continua, continua. Olha e só. E ele vem duas aulas, três aulas no máximo, foi caraca, isso. Caraca, olha. E foi uma coisa assim, que é a abertura da cabeça da pessoa. Mas é, cara. Mas a, o problema maior é... E assim, quando que... você descobre esse lance da técnica, você não quer mais parar, né? Você fica um doido, você quer estudar. Mas eu cheguei num ponto assim que eu acho que a técnica, assim... Vamos falar assim, a técnica ela é necessária. Não ela existe é pra fundamental, você não ter, né? No criar início. Vícios. Sim. Mas depois que você já tem a técnica, a técnica é que nem andar de bicicleta. Você parou o tempo, você volta a treinar, volta. Por exemplo, eu não pego... Apesar que hoje em dia tá meio até estranho. Não sei como que eu tô fazendo isso. Eu, por exemplo, faz uma semana que eu não pego na guitarra. Aí eu vou ensaiar, sai tudo normal. Sim. Tipo, é normal isso. É o Felipe vê que o Felipe ensaia comigo. Tipo assim, eu nem peguei as mãos, nem fiquei escutando, não fiz nada. Mas lá, é aquele negócio da proposta, né? Aquilo que você se propõe a fazer. Exatamente. Você atinge ali, é aqui que eu faço. Não, mas por exemplo, é isso, Bill, né? Esse lance de técnica, falando de técnica, não se aplica à voz. Não, a voz é algo a voz extremamente é ingrato, cara. É muito ingrato. Por exemplo, nesse período da pandemia... Ano passado, eu saí de uma realidade de 130 shows, cara. Eu fazia muito show. É difícil. E aí você para, tá pô, em parou. Dia ali, né? Parou, cara. Você sai de uma realidade dessa pra uma realidade, pô, fazer livezinha de meia hora. Meu, seu condicionamento cai naturalmente. Aí você tem que voltar, porque... estudar coisas que você faz com facilidade, mas a memória muscular, ela acaba parando. Eu sei o que eu faço, mas o músculo não executa. Tipo academia. Sim. Você falei aqui, mas eu não tô chegando. Acontece, porque a memória muscular... O Rob presenciou isso aqui hoje. Eu fui gravar um som aqui, não tava saindo nem ferrando com a música que eu canto. Eu fui gravar hoje e não tava saindo. Mas assim, a memória muscular da guitarra é a mesma coisa. Se eu ficar muito tempo parado, mas muito tempo mesmo... Tipo, vai enferrujando. Assim, eu vou conseguir... Eu sei como executar, mas não vou conseguir. É, não é que você esquece, você sabe. Mas você ainda vai continuar tocando uma pá de música que um iniciante, um cara... Ainda você impressiona, você faz um... Sim. Mas o. Mas você sabe que você pode mais. Você sabe que você pode mais. Mas assim, mas o. Esse negócio de saber que pode mais é algo que me tortura. É igual a gente tá conversando com o Bill, aí a gente. Psicopata disso, sabe? A gente entrou no assunto que a galera fala bastante, que é o Axel, né? Ela fala, o Axel perdeu a voz porque ele não faz mais o drive. E ele falou um bagulho que é verdade. Ele falou assim: ninguém parou pra pensar. Talvez ele não quis mais fazer o drive, velho. A voz é dele, ele faz o que ele quiser. Porque assim... É, exatamente. É mais cansativo, é mais trabalhoso. Ele já fez o trabalho dele. Não quero mais fazer. Não é que eu perdi. Vai me cansar mais, eu não vou fazer. É. Cara, o Axel lá, ele falou... A escolha do cara, né? O cara é uma lenda. Pô, tem até corte lá do Bill lá, que ele falou assim, o Axel faz a voz do Mickey porque ele quer. É porque ele quer. Porque ele quer. Mas assim, esse lance de enferrujar, então, acontece com os guitarristas acontece, também. Claro. Geral. Ó, se eu parar 3 meses de tocar guitarra, é que sim, eu tô falando assim, eu fico uma semana sem tocar, mas na outra semana eu vou lá e faço o ensaio. Entendi. Esse ensaio já é um treino. Já é um treino? E assim, se eu sei que o bicho vai pegar, que a cobra vai fumar, eu chego lá e dou uma treinadinha, né? Já vou lá e faço. Só que assim, a memória muscular, ela fica de pé, ela é que nem um treino de academia, sim, né? Vamos falar que a voz, eu acho que é a mesma coisa. Mesma coisa, cara. É uma musculação. Musculação, se você parar, o que vai acontecer que se você para? Você vai ficar mais fraco, você não fraco, vai conseguir levantar o peso que você levantava, tal, numa academia. A guitarra, a mesma coisa, o seu dedo, ele não vai ter a mesma velocidade que tinha. Sim. Então, por exemplo, hoje em dia, eu não dou tanto valor pra velocidade, eu dou mais valor porque eu consigo pensar em fazer na hora, no improviso, né? Porque tem muito sim aluno que chegou pra mim e falou, eu quero... Quero fritar. Quero fritar pra caralho. Eu falava pros caras, pega uma frigideira, a gente bota um ovo, quebra, né? E aí você faz a fritação faz ali. Faz a fritação. Filho. Não, mas não é bem assim. Esse lance de improviso aí é fantástico, né? É fantástico. Que você mas nossa, assim, incrível, tem a fritação, ela tem que ter um contexto, ela tem que ter um... Por que você tá jogada fritando isso aí? Então, exatamente. Por exemplo, assim, o Malmsteen, por exemplo, eu falo de guitarra, tipo, uma referência de fritação bem feita ao Malmsteen. Por quê? Que eu tive, assim, tem muita gente que fala, eu já vi cara metendo pau no Malmsteen, não sei por quê. Né? Não, mas sempre. É, mas o que que eu falo? O Malmsteen, ele faz assim, é aquele bend, arrepia até. Sim. O bend que ele dá no final da fritação. O bagulho tá no bend, não tá no, nas não tá, mil notas que ele fez não antes. Tá nas mil notas que ele fez. Então, ele sabe usar bem o negócio. Outro cara é o John Petrucci, o Green Cheater, né? Esse, o cara que sabe também. O bend do Blackmore.
com aquele Yeti vibrato. Sabe um cara que eu acho. Fitação. Blackmore é mais raçudo. Mas olha, você olha, aquele bend com vibrato que ele usa, aquele vibrato dele é meio psicótico, é louco, Blackmore, é cortante. Não, mas né? Mas Blackmore ele tem uma divisão rítmica meio zoada. Eu estudei muitos anos Hit Blackmore. Eu fazia cover do Deep Purple, Rainbow, Blackmore. Nossa, Night, cara. Tudo. É que eu sou fã fanático do Hit Blackmore. Sim. Então. Mas assim, ele tem uma divisão rítmica estranha, cara. A divisão rítmica dele é um negócio assim. Eu não sei te explicar, cara. Eu sei até fazer, mas não sei te explicar, cara. Não, é um negócio muito estranho, cara. Ele faz uma divisão toda torta, assim, que dá certo, entendeu? Cara, um cara que eu admiro muito, torto. Meu. Eu sou apaixonada pelo trampo dele. Ele, não sei, se considera o mais virtuoso, né? Eu acho que sim. O Rich Cotze, né? O Rich Cotze é muito sim. bom. Cara, ele é incrível, ele é incrível. Ele coloca tudo e faz... O Rich Cotze consegue tocar Green Tinted, Green Tinted de Six Minds... Sem fazer tapping, eu falei, porra, que é só isso? A mão esquerda. Não, o trabalho só, dele, não, ele usa esse trabalho só ele é dele louco, mesmo? Cara. Então, o Paul demais, Gilbert faz cara. Isso aí, ele usa um tapping. Eu, quando eu toco essa música, eu toco com tapping lá e tal, porque sim. facilita. Agora esse cara, o Rich Cotze... E ele gosta da mão, né? Não tem paleta, é no exatamente. Dedo, é orgânico. Eu vi ver o Rich Cotze fazendo isso aí, eu falei, ah, não. Tá. Ele é tá, incrível, para, cara. Para, sem contar a voz, não. né? Sim. Que voz. Não, na verdade, não tenho saco pra fazer isso. Dá até pra fazer, mas não tenho saco sim. pra treinar. O que agora você imagina quem se aventura pela questão do multi-instrumentismo. Nossa. Pô. É, o Felipe, ele toca bateria, baixo... Ah, aí a galera fala assim... É tipo o Rodrigão, tem um músico que é assim também. Só que a galera vem falar, nossa, que você toca tudo e tal. Fala assim, sabe qual é o grande problema? Você toca tudo mais ou menos. É. Porque você não tem como. É, se você faz tudo, né? Você se dedicar a tudo. Isso. Então imagina assim, pra você cantar muito bem, você precisa fazer vocalize todo dia. Cara, e a galera fala assim, você toca ou você só canta? Irmão, você canta. Mano, é cantar, de mas, verdade. Mas assim, tem um preconceito. Tem diferença. Você toca guitarra ou você é músico? A galera tem uma mentalidade no vocal assim, que tipo... O cara tem um trampo normal a semana inteira. É. E aí ele tem uma bandinha que ele canta final de semana. Isso. Ele aí fala assim, eu quero cantar igual o Bruce Dixon. Meu irmão, Bruce Dixon vive disso. A ele vida, acorda, ele canta, ele tem a rotina de exercício. Bruce Dixon é uma casa à parte, cara, porque... Ah, ele é piloto. Ele é piloto de avião. Ah, para. Bruce mas, Dixon assim, os cara é advogado. Os caras querem ter uma voz de cantor profissional ele... cantando no final de semana. Ah, não quer fazer tudo. Nada. O cara quer tocar de sábado e domingo. Não, só sábado, porque domingo cura a ressaca do sábado. E aí acha que vai virar, né? Ele não quer nem aquecer antes assim. De cantar, não, não quer chegar lá e cantar. Aquece com cerveja, com conhaque lá mesmo. O pessoal não sabe a dedicação que a gente tem em fazer o negócio é acontecer, entendeu? Por exemplo... Mas felizmente, muita gente tá mudando essa mentalidade, tá. né? Eu vejo que as pessoas elas estão ficando mais profissionais dentro do meio musical. Sim, no meio musical estão, mas estão. O problema é o público, né? O público não entende. Sim. O público não entende qual que é o trabalho disso. É aquela questão é que de conscientização, Brasil, né? Tem que trabalhar na conscientização. O Brasil é um lugar que não valoriza muita arte, porque, vamos falar real, por exemplo, você vai fazer um show lá, é R$10 de cover artístico. É. Aí o povo fala, tá caro. O povo não tem noção do que tá falando, tá caro, R$10 de cover. É complicado, né? A gente não pode nossa, falar que o cenário é o melhor do mundo hoje em dia. Até seu marido aqui fazendo assim. A gente não pode falar... É músico, toca comigo, guitarrista, compositor... Cara, eu acho que, assim, é uma coisa que eu tento frisar muito bem. Eu tenho muito medo de cair naquela estatística de músico que só reclama. Eu fujo disso, não, cara. Não, a gente foge disso, mas fujo. É o que eu tô falando assim. Não, eu entendo o lado que você tá falando. O público tem, assim... O público tem que ter essa conscientização, cara. Tem, né? Mas eu sempre falo, o que eu posso fazer que pra tentar conscientizar cobra. Essa galera? Porque não tem como. Não tem como cobrar do público. É tipo uma assim. Empatia. Não, não adianta você cobrar, cara. Não. Isso aí é um negócio assim. É um lance vai... de construir, né? Você tem que construir. É uma construção, cara. É, exatamente. É, sim. É uma construção. Eu falei o assunto pra gente chegar nesse ponto aqui. Sim. Você constrói essa consciência. É aquele ponto. Você vê esse cenário que não tá favorável, tem essa questão do público e tal. E você fala, meu, você tem dois caminhos. Um, reclamar. Ou fazer alguma coisa. Ou fazer essa construção que você tá falando. Pô, vou tentar construir, eu vou por que tentar. Por que eu tenho esse programa? Esse programa aqui é pra, por exemplo, eu trago muita gente que é músico, sim. trago muito artista autoral e tal. Isso pra... que você tá fazendo é uma baita construção, cara. Então, é uma construção. Eu quero construir pro público parar de ir lá ver a banda cover do, sei lá, vamos pensar assim, cover do, vou usar com o Felipe, do Nirvana. Parar de ir lá ver o cover do Nirvana e ver uma banda assim que é o Stalin do Nirvana e tá fazendo um trabalho autoral deles. Próprio. Por que não, né? Por que não? A gente passou bandas aqui sensacionais. Passou, por exemplo... Classe A. Classe A. Classe A é uma banda boa. Eu tava conversando... Uma adapta lá do Diego. Eu tava conversando com o Diegão. Não é comparando as bandas, mas assim... existe a influência, lógico. Sempre, né? E assim, eu tava tendo uma festa em casa...
E aí a gente ouviu Na Festa, Adapta, ouviu Classe A, ouviu as bandas que passaram por aqui. Uhum. Aí eu falei, cara, por que que em vez, quando Estéria, eu quiser ouvir, eu quero ouvir um Blink, o One Eight Two, vou ouvir o Classe A, velho. É, que cara, é na mesma onda, só que é daqui, os caras estão fazendo um som. Você quer escutar, e... exatamente. Por que, em vez de escutar, por exemplo, escutar o Iron Maiden, que eu já escutei a discografia inteira, vou ouvir o Cavaleiro Dragão. É, escuta em vez de mas essa mentalidade é legal, né, cara? Tem dia que você acorda. Em vez de escutar o Detonautas lá com o tipo Santa Cruz, escuta, por exemplo, Estéreo 19, cara, que é parecido, cara. É verdade. Mas aí, e fazer esse exercício, né, de treinar aqui a mente da gente, pô, pra ouvir as bandas novas. Não, na verdade, o pessoal anda assim, eles andam preguiçoso pra procurar coisa nova. Preguiçoso. Por exemplo, eu lembro que, por exemplo, eu já tô com 39 anos, né? Já tô quase 40, né? Quase 40. Mas eu lembro quando eu era mais jovem, assim, eu tinha uns 17, 16 Sim. anos lá e tal. O que colava? Era a década de 90, né? A gente pegava e assim, ó, vai ter um festival de o Brasil Metal Union. Uhum. Brasil Metal Union não passava banda cover de Led Zeppelin, essas coisas. Passava banda autoral só. Sim. Era bandas de metal autoral, que eu era bem metaleiro nessa época, né? Uhum. Depois eu passei por hard rock. Agora fica no hard. Fiquei hard e tal. Hard é bom também. A hard tem uma banda boa lá. Agora eles estão fazendo cover do Death Leopard, mas tem o Bastards. Era uma banda boa, ali, tinha um Sim. trabalho próprio bom, eu escutava. Mas assim, o pessoal, eles não procura mais que nem... Aquela época lá, o que a gente vinha? Vinha na Rock Brigade, eu lia as resenhas que os caras colocavam. E tinha umas críticas, assim, que eu dava risada pra caramba, que os caras era cruel nas críticas. Eles eram cruel nas críticas da Rock Brigade. Mas assim, eu li a crítica, que se o cara fala de uma crítica, eu ia lá e falava, pô, vou procurar essa banda aqui pra ver. Eu quero ver se o cara tem razão, né? Por exemplo, ó, sabe como eu conheci o do Falasque? Pelo Symbols. Olha. Uma banda antes do Angra que ele tinha. E era uma banda boa, eles têm um EP que chama Couch the End, que é muito bom. Ele foi na, na TV fazer um teste pro Iron Maiden, lá, antes lembra? Antes fazer o teste pro Iron Maiden. Aí tinha uma banda que parecia assim, esse cara fazia um som próprio, mas parecia um Blind Guardian, chamava Dragon Heart, que era lá do sul. Era Olha. Três, era um trio. Os caras, nossa, os caras... Arrasavam. Eu fui num festival, tocou Symbols, tocou Dragon Heart, tocou um monte de banda autoral, assim. E eu saí satisfeito de lá. Hoje em dia é muito difícil. Eu tava falando com o Diegão. Eu tava falando com o Diego hoje sobre isso. A gente tava lembrando de bandas aqui da região, das antigas, como Fictícios, umas bandas assim que tinham sons muito legais. Em 2016 o James Twin vai vir aqui. Essa galera parou. Tinha uma banda que chamava Tchahu, que era no, na onda tipo, meio Charlie Brown, né? Tinha hardcore, reggae e tal. Curto muito. E eles eram de Vinhedo, se eu não me engano. Aí tinha Teoria do Caos em Valinhos, pra quem curtia mais emo. Com esse mundo que era mais punk. Só que assim, Tchahu, Fictício, são bandas que eu não tenho mais contato, não sei dos membros. E não existem mais as bandas. Ah, não tá E era muito bem produzido. Aí você fica pensando, cara, às vezes... Tá trampando de Uber, mano. Tá trampando em empresa, a banda acabou, uma puta banda da hora. Mas por quê? Chega uma hora o cara cansa de tocar de graça. Porque é o que tem pro autoral hoje na grande Esse parte, é um né? É um paradigma que a gente tá querendo quebrar aqui, então, né? Então, mas é aquela história, cara. A Anny, ela tá Cê gravando... Tem que tentar quebrar isso aí, de toda maneira. É, exatamente. A Anny tá gravando um trabalho próprio agora. Então, o que eu recomendo, pessoal? Gravando... Vai lá, escuta. A hora que ela lançar, Sim. escuta o trabalho. Vai lá, escuta, tem vai que atrás. Tem conhecer, gente. Né, gente? Tem Vocês que... não acham que ocorreu, eu acho assim, na primeira onda da internet, lá em 2008, que deu um pan, que começou o YouTube, tinha pra uma Space... Mesmo, né? Não teve um entupimento de informação, assim? Não, muita não, banda de qualquer tipo. Tudo aí você junto. Dá um play, assim, às vezes é um negócio mal produzido. Eu passei, e criou uma preguiça da galera. Não, eu acho que... Cara, eu acho que é uma questão de mentalidade, viu? Cultural. Eu acho que assim, eu vou fazer uma análise. Mais do que isso. Porque se antigamente, pra você... Qual que eram os meios de comunicação? As revistas. Revistas, rádio, nossa, eu tinha tanta e revista. A TV. Então o cara, pra chegar lá... Mano, imagina a peneira que não passou. Não, né? O produtor da rádio. Eu vou te dar a análise que eu fiz assim uns tempos atrás, cara. Porque eu tô desde essa época, cara. O MySpace era um lugar que eu colocava música. Mas muito tempo atrás. SoundCloud, trama virtual. Desde Nossa. 97 eu tô nesse negócio de música, cara. 97. Então eu vou te falar uma coisa que eu tenho uma visão tal. A hora que surgiu a internet, a primeira coisa que o pessoal começou a fazer, por exemplo... Foi uma revolução no bagulho. A gente tinha um Napster na época. Lá. Já faz tempo isso aí, Napster. Tem um tempo já. Faz Nossa. Bastante tempo. Eu lembro que eu fui no show do Iron Maiden aí no Rock in Rio 2000. Caraca, 2000. Eu fui 2000. Acho que era 2000. 2000 ou 2001, não lembro. Foi em 2000, eu fui lá, fui no Rio de Janeiro. Na hora que eu voltei,
você ia lá no Napster, já tinha todos os MP3 do show. Uhum. Então isso era uma revolução, já comecei a baixar, puta, eu tô baixando o show que eu tava lá. Não, isso, mas pra banda já consagrada, mas pras bandas divulgar o trampo. Calma, calma, calma que eu vou chegar lá. Aí quando você via assim, ó, agora eu vou passar outra visão, que eu já tinha bandas naquela época que eu queria divulgar trampo. Quando você começava a divulgar trampo, o pessoal, você não chegava, porque assim, por exemplo, não tinha algoritmo, não tinha muito recurso que tem hoje em dia, sim, não tinha rede social, não tinha nada. Era bem orgânico, né? Era orgânico, cara, você fazia um site, cara. No começo da internet. O começo da internet era essa. Internet nos 90 parece, por exemplo, se você entrar na Deep Web... Aquela internet discada, né? Caía, cara. Você ia recarregar fotos do perfil, cara. Sai a mãe. Sai daí, quero usar o telefone. Sabe como você divulgava um bagulho, cara? Você chegava assim, ah, vou fazer um show na semana que vem. Aí você entrava, por exemplo, no ICQ, olha a época. ICQ. Mandava pra galera. ICQ. Aí você tinha os seus amigos do ICQ e falava, vamos aparecer lá, tal, não sei o quê. O pessoal aparecia, tal. Era um negócio assim. Aí depois, cara, quando surgiu o Orkut, começou a dar uma divulgação mais. Mas o que aconteceu, cara? Deturbou pro seguinte. Deturbou pro pessoal começar a fazer banda cover. Eu não falo que a banda cover é errado, cara, porque era uma tendência lá de fora já. Já a tendência era de fora do Brasil. Tá dentro do empreendedorismo musical. O cara pode ganhar dinheiro imitando. Tá levando um show, né? É um showman aí, o cara pode, exatamente. Por que não? Então, você fazia já dessa forma, era já uma forma de você fazer. E quando surgiu essas bandas cover, muitos dos músicos migraram pra fazer isso daí. Por exemplo, na época que começou essa onda dos covers, 2003, 2004. Muita gente migrou, né? Eu já fiz um cover do Deep Purple que eu tinha vindo naquela época. Peguei os caras que eram bons e tal, tudo, e comecei a fazer. Aí, o que que acontecia? O pessoal conhecia Deep Purple, ia lá e via, ia pro show. Só que isso aí, o que que a gente não teve a visão? A gente estragou o mercado, cara. Estragou. Eu ponho a responsabilidade. A gente estragou um pouco o mercado, cara. Porque o que que aconteceu? A gente não deu oportunidade de surgir coisa nova. Porque a partir do momento que ia ter... Ó, tá tendo a banda cover e uma banda autoral legal. Qual que o cara vai? Qual que o público vai? É que as pessoas gostam daquilo que elas conhecem, né? É a questão da conexão. Psicologicamente, a pessoa vai porque ela conhece. Vai porque ela conhece, então ela sabe que aquilo vai aquela agradar. Aquela conexão. Vai agradar. O cara sabe que tem uma banda nova, vai tocar um monte de música nova que ela vai absorver. Só que o cara vai tocar aquele hit que ele lembra daquele dia, que ele teve tal lugar, com a galera dele. É. Exatamente. E aí o cara vai lembrar, por exemplo, ah, eu quero escutar Perfect Stranger, eu quero escutar Black Knight, eu quero escutar Highway Star e tal. Aí o cara vai ver um show do Purple Cover. Ele não vai ver um show, por exemplo, do carinha que tem uma banda estilo de Purple que tá lá tocando e que tem um som da hora que ele pode conhecer. E faz total sentido, porque assim, se lá onde a galera tá frequentando tá rolando só banda cover, essa pessoa vai continuar criando novas conexões com aquele som cover que Inclusive, ele tá ouvindo. Manda um abraço aí pro pessoal que era do Purple Cover, o Felgar, o Fabiano Negri, que tocava comigo, o Ralph. Um abraço pro pessoal aí. Cada um tem suas carreiras aí. Sim, autorais. Mas manda um abraço pra todo mundo. Mas assim, eu acredito assim. Hoje eu tinha feito uma avaliação do passado. Eu acho que eu... Essa é a sua avaliação do que você viveu, Eu contribuí pra estragar esse mercado. Porque eu poderia estar fazendo um som novo. Eu poderia estar criando. Em vez de criar, o que eu fiz? Nada impede, né, cara? De você ter um paralelo. Não, também, eu tenho criações. Eu tenho um trabalho próprio e tal. Agora, hoje em dia. Naquela época até tenho criações daquela época. Legal. Tem coisas daquela época. Apesar de ter umas que se perdeu no MySpace. É legal também você resgatar umas composições antigas, dar uma repaginada também legal pra caramba. Legal, né, eu dei uma resgatada nisso ultimamente e tal. Só que, assim, eu acho que, infelizmente, foi uma coisa que nós, no passado, fizemos dar uma estragada nisso, né? Entendi. Porque o músico... você viveu essa transição, né? Vivi essa transição um bom tempo. Sim. Essa transição era a seguinte, ó. Por exemplo, o começo não era a banda cover que bombava. O que bombava era a banda multicover. Sim. O que que era a banda multicover? Você tocava um Van Halen, tocava de Purple, tocava de tudo. Sim. Aí quando você tocava, você agradava todo mundo. Aí você podia pôr um som próprio lá no meio tal, e o pessoal falava legal, porra. Sim. Só que, de repente, a gente fez um específico. Aí que começou. E separou muito, né? Segregou. Segregou. Que eu lembro, eu tinha é um banda meio em 2008. Que ficou muito você tocava cover no meio do seu repertório autoral. Cara, eu faço isso. Isso é muito bacana. Você não trabalha com uma coisa porque só. Agora eu vou te falar. Essa pandemia ajudou o seguinte. Ela desacelerou os bares. Sim. Parou um pouco. E o pessoal tá... Eu tô vendo o pessoal voltar a escutar coisas diferentes. Voltar a ver a multicover. Voltar a ver coisas autorais. Eu tô vendo uma coisa legal. Mesmo porque o que tá ajudando também é... O pessoal reclama. Mas a DCMA. O que que é? A lei americana lá. Por exemplo, se eu colocar um som...
aqui, cover de qualquer coisa, aqui agora, vai cair. Eu vou, vai cair a live. Vai cair a live cai. Sim. Apesar que às vezes não cai. Vou te falar, se você colocar no meio lá... Se você fizer um novo arranjo também, uma parada assim, acho que não cai. É, uma parada não cai. Não, é difícil. Mas ela cai se você colocar igualzinho o original. Então, o que, que começou a acontecer? Começou a cair um pouco isso aí, porque não compensa a pessoa colocar na internet. Fechou o cerco, um né? Um negócio desse. É, não tem como você monetizar, né? Não tem como monetizar. Não, monetização você esquece. Por exemplo, tem como você monetizar no streaming um cover. Tem, eu tenho muitos amigos que fazem isso. Só que você paga uma porcentagem, né, pra plataforma isso, e tal. Isso, passa pra plataforma. E aí você tem que... É aquela história. Você tá no mercado, você tem dois caminhos, escolhe qual você quer e vai embora. Tem uma amiga que ela fala pra mim, cara, o cover, ele atrapalha pra quem quer fazer som autoral no streaming. Já tem um outro amigo meu que vive do streaming com cover. Então os dois conseguem fazer. Só que o cara, ele paga o preço. Ele paga o preço, lógico. É que tá, ele não vai ganhar preço. Igual ela ganha. Só então, que às vezes ele pode ganhar em quantidade, porque é aquela história, as pessoas conhecem mais. Vou perguntar pra você uma coisa agora que ocorreu aqui. Você faz assim os covers, aí você vai lá, você vai no YouTube e vê lá, a desmonetização caindo. Como é que você se sente com isso? Não, isso é horrível, cara. Você fazer um trabalho e não conseguir monetizar é péssimo, né? É péssimo, é né, horroroso, gente? Cara. Então, aí você, eu sempre olhei isso, porque eu gravei, já tem coisa que eu versionei bem diferente, assim, que eu fiz, mas a monetização cai que nem uma guilhotina. Que droga, né, cara? Então, você não pode monetizar. Então, não adianta. Você tem que criar coisas novas. Aí que tá o ponto. Eu sempre falo de usar pra treino, né? Pra técnica isso. E tal. Você usa pra ser... Na verdade, você usa como um trampolim pra você mais gente conhecer, entendeu? É, e assim, o cover, ele tem... Você tem que ter essa separação. Não adianta... Tem uma ilusão. Caralho, eu consegui tocar esse som é legal demais. Eu toquei, a galera tá pirando no som que eu tô tocando. Só que se você parar e refletir sobre o que tá acontecendo, não é tão gratificante assim. Não, não é. Só que o cover, por exemplo, eu já aprendi muito tirando música. Não, você vai tirar o solo e escutar a música, você aprende... Vocal, você aprende imitando. Gente, a técnica do cara, gente, tal. É o seguinte, ó. Se a pessoa tá começando tudo, ela tem que fazer uma banda que toca cover de outras coisas. Ele não vai começar criando. É muito difícil. E outra, Gui, é uma coisa que, cara, eu pego muito no pé. Eu sempre falo, toda vez que alguém vem tentar fazer mentoria, alguma coisa que eu comecei a fazer de business, eu falo, meu, você tem que planejar a sua carreira, cara. O que, que você quer? O que, que você quer? Ninguém é obrigado, eu quero ser músico profissional. Você é obrigado? Não. Eu quero trabalhar com música por hobby. Legal. Vai fazer por hobby. Bacana. Você quer viver de música? Cara, cria um planejamento, senão você não vai conseguir. Tá não certo. Vai conseguir. Eu penso muito no 880. É. Que assim, o 8 é a gente se juntar aqui, vamos entrar naquela salinha lá, vamos plugar os bagulhos, vamos fazer um som, tomar uma breja, vamos assar uma carne, comer um churrasco e se divertir. Esse é o 8. E o 80 é você planejar um puta de uma estrutura e tal. Estruturado, tem isso, vamos. O 40 ou 50 já vai dar muito trabalho e não vai dar resultado. Exato. Então não rola. E aquela, sempre vai ter um cara que faz mais que você, uma mulher que faz mais que você. Por mais que você faça o máximo, vai ter alguém que fez mais. Então não, saiba, mas, você quer seguir não carreira? Fazer mais. O problema é a pessoa ganhar mais fama nisso. Que a... Se ela fez bem feito, que ganha. Sim. Mas se não fez, então aí. Mal feito, às vezes ganha. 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 Aí, que, é a aí que entra o BO do músico, que eu falo sempre, cara. Não adianta tocar e cantar bem. Isso é obrigação. Você quer viver de música? Tocar e cantar bem é obrigação. Bendito do marketing, cara. Marketing. E aí, por que que... Não vou citar nome, não gosto disso. Mas, sei lá, uma tribo aí de alguém que não é do rock e tá arrasando corações. Por quê? Porque ele comunica com o público dele. O cara fala o que a pessoa quer ouvir. A dor do público dele é a dor dele. E ele trabalha em cima disso. O cara escuta e se sente representado pelo que ele tá ouvindo. Sabe como você vê isso? Eu faço um exercício muito legal, cara. Eu entro na página de grandes astros aí, né? E divas. E você vê os comentários dos fãs. Porque daí, o cara, quando ele já chegou no nível top de sucesso, eu falo cara, mas pode ser mulher também. O público, ele já criou aquela visão do artista. E tem gente que eu vejo muito, eles falam assim, essa pessoa me representa. Uhum. Então você vê, ele quer ser representado. Se você não representar ele, outro alguém vai representar. Exatamente, isso é verdade. Outra pessoa você vai. O mundo não vai parar porque você não fez. E outra coisa, o pessoal se engaja muito com causa, sabe? E outra, a pessoa... Isso aí é uma coisa que eu... O ser humano... Eu também tô fora, não gosto. Não, sabe é por complicado. Quê? Porque a minha visão é muito geral, sabe? O ser humano geral, tem aquela assim, necessidade de ter alguém acima dele, representando ele, um líder. Daí já vem até falou a tudo. Religião, tá ligado? Falou tudo. Religião, ele quer alguém pra representar ele. Quer, ele sente menor, ele precisa ser acalentado por alguém. Exato. Ele precisa ter um ídolo. Ele precisa ter um ídolo. Se não for você, vai ser outra pessoa. Ele vai ter um ídolo. Exatamente. Só que assim, eu não tomo nenhuma causa pra mim. Porque não, eu não tomo também. Não, jeito você tá nenhum. Certo, você tá certo. Nunca tomei.
Mas eu também não tomo por causa do seguinte, tem tanta visão diferente das coisas, sim, que o pessoal não vê. Por exemplo, o pessoal... Mas, na verdade, às vezes o pessoal te joga numa visão porque usa uma coisa que você falou. Sim, por uma exemplo, coisinha de já nada. Já aconteceu isso comigo. A pessoa chegar assim, me jogar num grupo porque eu falei uma coisa. Mas a pessoa não viu toda a minha história. Mas é porque você, falei, não, você não segue uma cartilha. Se você seguir... Ah, o Felipe cara... sabe mais do que ninguém o que, que eu falo. Que eu tô, é coisa até contraditória entre sim, extremos, entendeu? Mas é bem assim. E, mas é a sua visão. É, mas eu vou te falar uma coisa. Quem polarizou e quem foi em cima disso aí ganhou notoriedade também. Tem sim, essa. Tem. Só que a notoriedade deles é criar amigos e inimigos. É esse o problema. É, tem, cria os dois, né? Cria os dois. É, num cenário polarizado, você escolhe um lado, você sabe que você vai tomar um hate lascado de um lado. Mas você vai ganhar. Só que o outro você vai ganhar. Cara, é uma coisa que... É uma forma de negócio também, o marketing. Eu já fui criticada também por conta disso aí. Porque a galera fala, ah, você é do rock. Você tem que se posicionar. Você tem que falar. Um dia um cara falou pra mim, ah, mas você não fala nada de política. Eu falei, irmão, eu já votei. Eu sou cantora. Você quer falar de canto? Você quer falar de business? Você quer falar de técnica vocal? Você quer falar do quê? De rádio? Eu não sei falar de política, eu não sou da política. Eu não quero saber. Mas sabe o que é pior? Eu conheço a política, que eu vou atrás de estudar agora. Ai, mas você tem que discutir. Não tem, cara. Você sabe se queima. Que é pior, Anny? Não tem. O pior é o seguinte, a pessoa chega e cobra pra você um posicionamento. Exato, cara. E te cobra e fala, você vai se posicionar ou não? Se posiciona! Pô, se e aí posiciona! Você treme na base, né? Aí, não, mas eu admiro quem não se posiciona. Porque, não, por exemplo, não, eu não me posiciono, não. Mas como que é a parada? É, Rob, você precisa se posicionar, cara. Se posiciona, você... Seu... É, tipo... Tipo isso? Seu ista. Seu frentista. E tudo aí. E agora tem esse lance. Tudo baixista, é esse negócio. Se você quiser um... Outro dia eu vi um absurdo, gente. Eu sou muito protetora dos animais. Acho que vocês também, pra ver. Claro, nossa, adoro animais. Cara, eu sou apaixonado. Quanto mais você eu conheço o animal, mais aqui, eu gosto. Né? Sim. E tipo, em casa, se a gente tiver a Joaninha, pô, a gente vai lá, solta ela, formiguinha e tal. Outro dia eu vi um grilo aqui. Eu peguei o grilo, eu juro pra você, eu peguei na mão, assim, pros gatos não pegar. Aí eu soltei lá fora, porque os gatos iam matar ele. Sim, olha aí, ó. Puta tinta de legal. Eu achei outro dia eu vi um story, cara. É, nem parece que teve... parece, né? Que assim... Nem parece que teve vídeo cancelado por maus tratos dos animais. Olo. É, não, teve um vídeo assim, ó. Eu juro pra você, ó. Esse Brasil, ó, eu juro pra você, ó. É, explica, ó, eu vou senão... explicar essa história aí, que você vai dar risada, ó. A gente tava aqui conversando, né? Tava o pessoal da Adapta, o Diego e o JS, né? E eu e o Felipe aqui trocando ideia. Aí tava a Emily, né? A esposa do Diego, né? Aí falou, ó, pega aquele chapéu e manda pra gente assim. Ela jogou, o chapéu fez uma curva que desceu pela escada. Na escada. Nossa. Tem os enfeitinhos que é uma garrafa. Bateu numa garrafa, você escutou a garrafa quicando. Pá. Aí a gente escutou caindo no cachorro. Ai, tadinho. Aí eu fui dar uma monetização num vídeo aí, pra dar uma bombada aí no canal e tal. Aí o vídeo foi bloqueado. Nossa. Por nossa, duas coisas. Um por falar sobre assuntos sensíveis, né? É o C, né? Não pode falar. E outro por falar sobre... Não, maltrato aos animais. Sério? Sério? Deu maltrato aos animais, então, porque o meu cachorro se feriu nessa. Então, mas tem que tomar cuidado. Coitado, com o cachorro esse lance caiu no cachorro. Mas isso aí foi um negócio tão surreal que eu não imaginava você que já nem pegou. Acredita, né, cara? Você falou nem, nem parece que agride cachorro e escraviza galo pra cantar todo 9 horas. Outro dia eu vi um vídeo, cara, de um cara já famoso e tal. Ele achou um bichinho, não sei, não identificado lá. Aí ele pegou um pote, tipo de palmito, assim, né? Gravou e tal, e botou o bichinho dentro, fechou o pote. Falei, vou soltar no mato, né? Na minha casa, não posso deixar. Aí já começou uma galera, porque você vai matar ele, abre o pote, e não sei o quê. Falei, gente, calma! É tudo muito exagerado. E é tudo uma geração de menino, Nutella. O pessoal exagera demais. Nutella, a gente fala brincando, mas é Nutella, né? É assim, cara, tem tanta causa importante tanta e coisa real, merda acontecendo nesse mundo hoje, e a galera, tipo, se preocupou pelos pormenores, né? Tipo... Se preocupa com as menores coisas. Exato, e não se preocupa, cara, com as coisas grandes. É isso que eu acho engraçado, sabe? Mas no final eu penso o seguinte, porque, assim, eu não me posiciono por causa de alguns fatos, porque eu tenho muitas opiniões divergentes, saca? Sim. Ela pode ser divergente de um lado e divergente do outro. Vai ser complicado de explicar e tal. Exatamente. Mas o pessoal chegou assim, teve uma época que chegou, ela se posiciona, tá bom. Eu falei, então é isso. Aí o pessoal, seu Insta. Sério mesmo, sem brincadeira. Tem gente que me deletou no Facebook a hora que eu falo, não, tá bom, você quer me posicionar, eu vou falar, é isso. Cara, é uma coisa que eu falo e vou morrer falando. Tem gente que não gosta de mim por conta disso e não me importa.
Mas o maior erro dos artistas... Vamos falar de músico, né? Eu sou do meio da música, não vou ficar falando só dos artistas, não. O maior medo que eu vejo que os músicos têm, cara, é de morrer sem conseguir o sucesso que queria, né? Que pode ser não a fama, de repente, mas viver daquilo. Só que uma coisa que influencia muito, cara, é a sua imagem. Ah, o que sim, você a atrela influencia. À sua imagem. Então, mas a sua opinião, ela tá atrelada à sua imagem, né, cara? E as pessoas, elas saem se comprometendo com questões políticas, questões aí... Né? Que não tem nada não, a ver com a música falar, dela. Por que, que eu vou falar de uma questão política? Vamos falar a realidade. Eu sou um artista, eu sou um guitarrista. Pra que e sou uma pessoa que tá um comunicador aqui, né? Eu vou chegar e vou falar de uma questão política pra quê? Beleza, ó. Eu vou falar bem a realidade. Ó. Na época da eleição, eu recebi candidatos a vereadores aqui. Teve só dois que responderam aqui, vieram sim. aqui. Passaram as ideias deles. Eu passei de forma apartidária pra passar pras pessoas. Pra Mas as pessoas tirarem seu juízo. Tem que ser feito, claro. Inclusive, ó, a partir de janeiro, eu vou mandar um convite pra todos os vereadores aqui de Campinas. Foram eleitos. Que foram eleitos. Que vai estar definido, acho que mais em janeiro e tal. Porque o partido sim. faz aquela coisa. Sai um, vem outro e tal. Tem aquelas coisas. Aí, o que eu vou fazer? Gente, ó. Ah, já vou trazer o combustível. Esse aqui faz mal, enferruja. Traz o diurético. Esse aqui é dos meus, né? Traz o diurético. Aí, o que, eu vou fazer? Vou chamar todo mundo pra cá. Eu sim. vou ver quem responde pra vir nessa mesa pra gente falar. Mas você não tá fazer? Sendo partidário, você tá chamando não, geral. Não, você eu quer quero mostrar? Chamar geral pra fazer o seguinte. Exato. Falar, o que você vai fazer pela cultura aqui na cidade? Exatamente. Aí que tá. Mas isso é construir. Você não tem... Você tá preocupado com a cultura. Você não tem obrigação nenhuma em se posicionar. Não. Igual não como tem. Eu sou uma pessoa que eu me posiciono. Com assuntos que eu acho pertinentes, eu falo. Eu já vi. Sim, eu me posiciono. Porém, eu... Digamos que eu caio até na malha fina da própria lacração, tá ligado? Porque assim, cara, eu... É difícil não cair... Eu cara, sou uma pessoa cara, que eu me considero cara. Progressista. Eu sou anticonservadorismo. Acho que a gente tem que andar sempre pra frente e abrir a mente. Só que tem coisas que eu acho idiota. Cara, eu... Que eu vou... É assim, ó. Mas você enquanto faz um tem filtro, gente falando... Tudo você sim, vai fazer, entendeu? Eu não sigo uma cartilha burramente, assim, massa de manobra. Por exemplo, eu acho e, ó, assim... E se você acredita no progresso, você acredita que a gente sim. pode estar completamente sim, errado véio. Hoje e daqui um ano vai acertar, não mas, sei. Mas, velho, eu vou te falar uma coisa. Eu fui taxado de conservador, não sei porquê, cara. Eu não sou porra de conservador. Ó, tem uma galera cara. Que diz que defende um determinado gênero da nossa sociedade. É. E aí, qual que é a função deles, né? Qual que é, o que eles propõem pra melhorar? Mudar a língua portuguesa, cara. Ah, não, uma galera de um gênero que tá morrendo, que tá sendo espancado, que ainda é estigmatizado pra caramba, e a solução dos caras assim, ah não, não vai chamar mais cerveja, é cerveja. Você tá falando pelo pronome neutro, né? É, mano, isso é um absurdo. Não, cara, é, qualquer tipo pessoa assim, que cara. Estuda língua sabe que você não faz uma canetada lá e muda a língua de um país, não, cara. Não, cara. Língua de é cultural, é e vem ao longo dos anos, né? As mudanças claro. Que a gente... Isso é a mesma coisa que a gente fala assim, cara. Por exemplo, você faz uma música, o pessoal fala, muda. Pô, é minha música, é minha pô, história. Pô, minha música, dane-se. Não vou mudar minha música, caramba. Não. Por que que eu vou mudar? Você pode, a partir do momento, não querer tocar mais ela, porque ela não te diz fazer nada. Fazer uma releitura, fazer uma, sei lá. Ah, o Guns mesmo. O Guns, eles lançaram aquele box lá do Lies, tal, com as músicas e tal. Puta box da hora e bem de colecionador mesmo, tal, vem com o CD, se não me engano, acho que tem até vinil. E aí eles não tocaram a One and Million. Porque tinha expressões racistas e homofóbicas. Ele falou assim, ó, era a realidade nossa na época. Era o que eu via, era o que eu tal, mas hoje eu não concordo com o que eu falei, os caras não lançou, mano. Tá certo eles, cara. Eles fazem o que eles querem. Mudaram cara. A cabeça, falaram, não mudou, quero. Mudou, não quer. Sim. Eu acho o seguinte, cara. Por exemplo, a minha opinião não é a mesma opinião minha de 10 anos atrás. Não, e não vai ser daqui a 10 anos. É, por exemplo, 10 anos tá atrás, dando pra cara, frente, cara. Eu era assim, cara. Era uma pessoa que... Cara, nossa, 10 anos atrás era muito diferente. Quem muito... não, né? Não, cara. Quem tipo, não? Eu era muito louco, cara. Tipo assim, eu acreditava assim, por exemplo... Uma coisa que eu... Cara, tipo, eu era muito louco. Mudou pra melhor, né? era não, muito louco. Eu mudei pra uma pessoa assim, mais centrada em certas coisas. Eu não mais racional. Tanto, assim, mais racional. Sim. Por exemplo, aquela época, por exemplo, assim, ó... Bem a realidade. Eu falava assim, por exemplo... Eu não ligava muito pra nada, saca? A pessoa falava, ah, vou fazer tal coisa. Vai lá e faz, foda-se. Mas hoje em o, dia eu falo, pessoal... Aquela fase da rebeldia, ah, né? Não, é, então. Não, mas hoje em dia eu olho assim e falo...
Se mais a ponderado. Falar, tal coisa. Eu falo, não, isso aí vai ter consequência. Eu vou explicar pra pessoa a consequência do negócio. Ah, sim. Mesmo porque eu sofri consequências de coisas que eu fiz nessa época. Uhum. Então eu sei como que funciona. Agora, o maior fato é o seguinte: eu não sou a mesma pessoa de 10 anos atrás. Não. Eu não sou. Então, eu posso ter mudado opiniões. Só que tem pessoas que acreditam que você não pode mudar a opinião. Então. Mas, entrando é, tá na parte musical. Aí, que tá, totalmente vocês não errado. Acham que. Sei lá, realmente mudou o mundo e isso não funcionaria mais. Mas antigamente tinha uma questão da polêmica, velho. Sim. Sei lá, eu sou um músico, e aí tem uma cena de música aqui no local, e eu falo assim, eu não gosto daquele cara, que aquele cara é um pau no cu. E fala que, e sabe, aí gera isso aquela... sempre teve. Não tem mais. Hoje todo mundo é legal, todo mundo... Ah, eu respeito, eu gosto assim, legal. Não, eu sou politicamente correto, então eu sou assim. Então, não, mas hoje existe isso. Existe de... tudo é legal, tudo é bonito, eu não vou comentar. Mano. Sim. Fê, mas isso é uma coisa que eu não faço. E era um marketing que ocorria, eu acho, muito mais nos anos 90. Você via até, tipo assim, ó, jogador de futebol, velho. Briga mesmo. Romário e Edmundo saindo do Maracanã. E um xingando o outro não, na maior baixaria. Não, tá porque eu acho correto, mas você via que era mais real. Era. O cara brigava porque ele tinha um atrito, não tá certo brigar, lógico, nunca vai estar. Mas hoje em dia tem essa questão da massagem do ego, né? Falando dentro do meio musical, tem que tomar cuidado com isso. Mas olha, eu vou te falar o cara uma coisa. Tá falando ali pra fazer a média com você por trás, você tentando te prejudicar. É então, verdade. Tem que ficar ligado. Mas eu vou falar uma coisa pro Ceane. Aqui eu só convido quem eu quero. Sim, imagina. Se eu não quero uma pessoa aqui, não eu vem. Falo, ah, não vem. Se o cara é puta cuzão, eu vou falar, não, nem fodendo. Eu vou falar, lógico, porque eu penso assim. É o seu trabalho, fala, né? Não, é o seu espaço. Não é questão que é meu trabalho, não. É uma questão de opinião, assim, que o pessoal tá muito focado em ser muito bonzinho. Por que que eu falo isso? Por exemplo, o Felipe também tem poder de veto. Se tem uma pessoa que ele não quer entrevistar ou conversar, entrevista não, é bate-papo. Que ele não quer trocar ideia, por exemplo, ele vai falar... Não, não quero. Então, beleza. Não vou chamar respeitar, a pessoa. Né? Vou respeitar que ele não quer trocar ideia com a pessoa. É, sua equipe, caramba. Você tem que, né? Exatamente. Cara, libera 5 minutos de trocação sem processo. Sem perder a amizade? Apesar que o Felipe, ele não liga por muito, agressão. Não. Não. Até a pessoa que é totalmente assim, que ele não curte, ele fala, traz aqui o cara pra conversar. Cara. Tem dia, não tem isso aí, não. Eu não tenho também essa. Também, eu só não traria uma pessoa que ela diverge muito, assim, tipo, uma opinião assim, que eu sou, assim, uma coisa muito você repugna, tá ligado? É, então é porque vai criar algo, um atrito, né? Que não é ideia, o seu conteúdo não é esse. Não, meu conteúdo não é esse. Não é uma briga acerca de um assunto, não é isso. É cada um dá uma visão. Até porque a ideia começou na pandemia de levar um conteúdo. Mas aí é outra história. Ah, mas é outra parada. Outra parada seria. Outro, programa outra de debate temática, seria né? Outra parada. Isso é igual o Ratinho aqui, né? Baixaria. Aquele Alberguete, né? É Alberguete. Tipo, mas isso aí seria outro tipo de programa. Não faria pra isso aqui, eu faria pra outra coisa. Mas eu acho. Eu acho que no meio musical hoje no Brasil falta isso, cara. Você pode ver, o povo gosta. Sabe, eu acho que faz um merchan, tá ligado? Nossa, você viu o que ele falou de não sei quem, pá? A galera gosta disso. Não gosta, gosta é de polêmica. Porque fica muito mais no meio, com as polêmicas. No meio sertanejo, fofoca, hoje, ah, você viu que não sei quem deu alfinetada em não sei quem e tal. E isso rolava muito no rock, até os anos 90. Essa aqui vai pro corte, só pra no YouTube não cortar, ó. Você aí, ó, eu tenho um recado pra você. Você é um puta pé no cu. Agora, saber quem que é, ninguém vai saber. Essa vai entrar no corte. Tipo, o corte vai começar com isso aqui, só. Vai cortar. Mas você pode ver, ó. A hora que entrar esse vídeo do corte, você pode ter certeza, assim, que vai um monte de pé no cu clicar pra assistir. Aí todo mundo vai ver. Nossa, quem que é o cara? Vai todo mundo assistir essa parte do vídeo pra saber. Só pra saber quem é o cara. Só pra saber quem que é. Estratégias de marketing, olha aí. Mas é verdade. Clickbait. Clickbait. Mas acho que isso aí também tá atrelado a uma questão cultural, né? Esse lance, assim, eu não critico, mas você vê, a política do pão e do circo falando, né? Ah, o pão e do circo é assim. Então você vê novelas e tal, não tem nada contra, eu já assisti novelas muito bem feitas, são atores, atrizes fantásticos, tipo, artistas também. Mas é até que ponto aquilo é entretenimento, até que ponto aquilo vira sua vida, né? É, exatamente. E dentro da música é a mesma coisa. A gente viu isso no UFC, cara. O UFC que, tipo, era um business que não era conhecido aqui no Brasil, não tinha menor... não comunicava com o público daqui, a galera não assistia. Uhum. E aí quando rolou aquela do Chael Sonnen lá com o Anderson Silva, que aí o cara entrou numa de criticar o Brasil, fez uns comentários, tipo, rebaixando a galera do Brasil e atacou pessoalmente lá o Anderson Silva, e rolou um atrito. Sim. Assim,
tipo, o bagulho estourou da galera assistindo, a galera, pra tipo, assinando o combate, né? Pra assistir ao vivo. Velho. Porque queria ver o Anderson Silva batendo no cara pra vingar tudo que ele falou do Brasil. E quando acabou a luta, os caras foram jantar junto pra comemorar o sucesso. Foi a luta, tá ligado? Marketing, então, os caras são espertos, né? Fizeram o trampo deles. Mas realmente, isso aí é uma questão cultural, na minha opinião, cara. Isso tá instalado, né, na cultura. É muito complicado. E as pessoas, elas gostam de coisas que fomentam, né? Elas querem... Tem um lance que a gente brinca muito no rádio. A gente fala assim que todo dia, quando apresento programas e tal, a gente coloca um tema do dia. Então coloca um tema aleatório lá e a galera pode dar opinião, né? Então eles mandam um WhatsApp, né? Manda o áudio, ou então pode escrever nas páginas, nas redes sociais. É legal, aí você faz aquele filtro. Se é alguém que tá se excedendo muito, você não tem como transmitir isso, entendeu? Você tem que ter um filtro, não é qualquer coisa. Senão cai, só que a vira galera, meme, né? O cara entra e fala um bagulho ao vivo. Você vê que as pessoas, elas querem participar, entendeu? Elas querem estar inclusas, assim. Também tem esse lance, a pessoa gosta de polêmica porque ela quer ter algo pra fazer. Então eu também penso no lado positivo em criar conteúdo, tipo o que você tá fazendo aqui. É, exatamente. Um conteúdo interativo. Ela quer fazer algo, ela vai fazer, mas é produtivo. Produtivo. Vamos fazer uma coisa hoje. Algo positivo, né? Algo bom, não tá trazendo mal pra ninguém. Vamos fazer uma brincadeira muito louca hoje? Medo. A gente vai fazer o seguinte. Não tô nem sabendo. Eu vou escolher quatro assuntos aleatórios. Eu vou jogar esse dado aqui, que ele tem quatro faces. E a gente escolhe um dos assuntos pra gente escorrer. Você não ia fazer a caixinha de surpresa? Não tem, cara. Ainda não tem. A caixinha de surpresa. Mas aí ele tem um número... Já, ele tem já quatro sabe? Números. Tá. Ele tem quatro. Ele é quatro faces. Aí cada um escolhe um tema. Isso. Certo. Bom, pode que todo mundo escolher quatro temas. A gente coloca e a gente vai escolher um deles. Fala um, Felipe. Um tema? É, qualquer aleatório. Aleatório que vier na sua cabeça. Vai passando de vocês, eu vou pensar melhor. Ele vai roubar as nossas ideias. Fala, Anny, um tema. Um tema? Pode ser de música? Pode ser. Business, eu gosto muito música de música e business, saca. Business. Eu vou falar, sei lá, deixa eu pensar uma coisa aleatória, eu vou falar... deixa eu pensar alguma coisa bem louca. Olha, aquele negócio do chip... Transumanismo, você, vai. Você é do... Transumanismo. Eu não sei se eu vou saber discorrer. Você vai saber discorrer, sim. Eu vi que você sabe. Você é dos anos 80, né? Transumanismo, eu falei agora. Ah, dos anos 80. 80. Você é dos anos 90? 90, é. Chupa cabra, mano. Chupa cabra? Eu gostei. Chupa cabra, você, gente. Escolhe um. Escolhe um, ó. Tem transumanismo, music business e chupa cabra. Chupa cabra. Tudo a ver, né, gente? Transumanismo, music business... Chupa cabra, escolhe mais um. Coloca um pra equilibrar. Tá tudo equilibrado, né? Ai, cara, tô sem ideia, velho. Fala qualquer coisa. O que vier na sua cabeça primeiro. Passa o poder de voto pro Vini, então. O Vini joga um assunto. Fala aí, Vini. Fala aí, que você domina, tá ligado? Modos gregos. Gente, churrasco. Quem gosta de churrasco? Churrasco, eu tô querendo fazer um churrasco night live aqui. Independente do que queimar na barbecue. Na verdade, sabe qual que é a ideia, cara? A ideia é fazer essa mesa, colocar uma churrasqueira elétrica aqui no meio. Quantos churrascos na churrasqueira elétrica nós fizemos na sala de casa? Isso é incrível. A gente levanta a hashtag churras, Rock Night Churras pro ano que vem. Rock Night Churras, boa. Então vamos pôr churrasco no quarto tema. Bom, eu acho, quarto comida. Tema, ó. Então, comida. Ó, temos aqui, ó, Music Business, Transhumanismo, Chupacabra e Churras Night Live, vai. Churras Night Live. Deu três. Quem foi o três? O primeiro é Transhumanismo. Chupacabra. Chupacabra. Caramba, cara. Saiu o mais aleatório possível, Chupacabra, cara. Porra, eu não acreditei nessa fita aí, não. Meu irmão conta umas histórias até hoje que eu tenho medo, mas eu não acredito, não. Não, mas não acreditei, pô, o que era aquilo lá? Tipo, as cabras pareciam mortas, sei lá, eu acho que era algum maluco que tava sangrando as cabras. A galera gosta da polêmica, algum né? Algum lobo, será, velho? Será? Cara, era algum animal que tava fazendo isso. Mas você acha que, vamos supor que a pessoa, alguém criou isso aí, que não foi um animal, o que, que ela ganharia com isso? Só criar um mito, algo do tipo? Criar um mito, né? Porque... Na cabeça imagina, louca da pessoa, ela fala, sou responsável por esse mito. Imagina, tá nós você três também. Aqui. Eu falo, vocês duvida que eu vou fazer um bagulho. Vai sair no Fantástico, vai sair no Gugu. Fantástico e... tipo... E saiu? E só a gente vai saber. Tá interessante. Pensando por esse lado. É. Genial, se o cara tá se escondendo, genial. Puta, eu ia ganhar o respeito de três amigos, mano. Não, de três amigos, mas e o resto da humanidade, cara? A gente ia ficar rindo do resto da humanidade. Esse evento Chupacabra, ele não foi só aqui no Brasil. Não. Ele rolou no México, rolou em vários lugares. E
Então, mas aí, será que as pessoas não vão pegando, comprando essa ideia? É. Sabe o que me lembra esse negócio de chupacabra? Me lembra, assim, um filme que chama Olhos Famintos. Ai, que medo. Você lembra? Medo. Você assistiu esse filme? Só pedaços, porque eu tenho medo. Lembrando que você gosta de influenciar a galera, vocês lembram quando teve o... Eu sou muito medrosa. Quando teve até toque de recolher aqui na região, por causa da facção, que os caras estavam queimando ônibus. Lembro. E assim, teve relato da galera, assim, que a molecada de bike parou um ônibus e botou fogo no ônibus, mano. Nossa. E tipo assim, vocês acham lá que o comando da capital, os caras têm maior verba, os caras é um crime organizado, realmente. A molecada ia colar de bicicleta lá, chinela havaiana, prego pra pôr fogo no ônibus. Então, acho que vai criando, vai dando ideia pra galera. Tem essa questão meio humanista também, assim, né? Aquela história que a gente vai voltar sempre. O ser humano quer criar conexão, cara. Quer criar conexão. É um negócio muito louco. O cara fala assim, ó, tá tendo chupacabra lá, vou matar a cabra aqui. O cara lá no Rio, eu vou queimar aqui também. Que os caras vão achar que tem aqui também e não sei o quê. E o cara quer, é verdade, a pessoa quer pertencer a alguma coisa. Sempre a pessoa, as pessoas sempre querem. O ser humano não é solitário, cara, ele quer pertencer. Vamos rolar mudança de assunto. Foi pro music business agora. Ganhei! Eu nunca ganho em jogos. Já ganhou agora. Fale algo sobre o Music Business. Vamos pensar. Uma coisa que eu penso assim sobre Music Business é o seguinte, ó. Eu penso assim, o pessoal, eles não vê geralmente a música como um negócio em si, saca? Eles veem assim como uma arte e tal, mas é um negócio, porque você ganha dinheiro com isso. Ou então, deveria ganhar. Deveria ganhar, né? Mas assim, a pessoa que não ganha é porque ela não sabe ganhar dinheiro com isso. Então, o music business é o seguinte, ó. Pra mim, na minha opinião, na minha mera humilde opinião, é o seguinte. É você transformar a sua arte em negócio. É isso. É resumiu o ponto. Tudo. É, é claro. O ponto empreender, básico. Né? Empreender a sua música. Assim. Empreendedorismo musical. Sim. Por exemplo, assim. Eu dou aula de guitarra, por exemplo. Em vez de eu ficar só fazendo um negócio local e tal, eu vou fazer um curso. Um infoproduto. E vou fazer ele gerar mais engajamento sim. pra eu trazer alunos. Mano, ela pediu exoneração do cargo público, cara. Ai, você faria isso? Matheus do RH. Pode me esperar aí amanhã. Você faria isso? Você também tô indo é? Aí com a carteira do trabalho. Você também é? Eu trabalho num call center. Você acha que eu vou pedir demissão, velho? É, não. Pra viver de música? Tchau. O pior que pode acontecer, não dar certo, eu voltar pra outro call center. Por quê? Mas é uma decisão, quando você vai tomar, cara, você tem que ter uma coisa muito... Eu tinha tomado essa decisão fazia uns 3 anos. Só que eu fui esperta, cara. Eu esperei, comprei equipamento, fiquei ali sofrendo, remoendo aquilo. Eu preciso pensar, porque assim... Tipo, se organizando, não vai mete louco. Felipe, eu vou conhecendo sua história hoje, é uma coisa legal, porque... Sabe qual que é a estratégia que eu meti o louco pra viver só de música? Eu trabalhei, acho que 1 ano, 2 anos numa empresa, aí eu falei pro cara, eu quero ser demitido. Boa. Quando você é demitido, cara... Aí você pega o acerto, comprou os equipamentos... Seguro desemprego... Vida que segue, mano. Aí você tem não, mais então, estrutura, aí você que entra. Música depois. Ah, nem importa, foi meio que você achou, cara. Eu tinha uma... Deu certo. Eu tinha uma certo, visão sim. que pra me manter, a eu minha, teria que tocar tem sertanejo. Som, as coisas aqui. Tudo é, sertanejo, ou tocar um pagode aí, pra me manter, não pra precisa, ter um retorno. Não precisa, Felipe, eu vou te falar, não precisa, só que assim, você faz rock, né? Aí você tem que escolher. Sim, é um pop, é um rock que tem traços do pop, que é aquela repetição, fica na cabeça e é gostoso, coisas desse naipe. Mas é aquela, cara, é eu que te pergunto agora, até uma pergunta bem polêmica. Você quer ser famoso ou você quer ter sucesso? Ter sucesso. Então, tem gente que quer ser famoso. Aquilo que você se propôs a fazer... Eu não vou mentir pra você, no passado, quando eu me desesperei, por um momento, passou pela minha cabeça entrar em outro ramo, em outro gênero musical pra tentar ganhar dinheiro. Eu falei, peraí, que porcaria que eu tô fazendo? Eu tô querendo ser famosa. Tem problema ser famoso? Não. Não. Mas assim, eu quero ser famosa porque eu tive uma carreira de sucesso que as pessoas me conheceram. Ser famoso é o quê? Várias pessoas te conhecem. Sim. Ter sucesso é você viver daquilo e, tipo, ir dormir a noite aquela feliz, parada cara. Que a gente na tem verdade, que se... Ó, vou falar bem uma real. Um sucesso que vai entrar, pessoal. Essa vai entrar até num corte. Eu quero que se dane aí ser famoso, cara, é quatro. Eu quero dinheiro no bolso. É isso. Exatamente. Ah, os caras mais ricos e mais... Cara, são esses que não porque aparecem. Assim, você... O cara não tá preocupado, ele quer dinheiro. Meu, o que você quer? Você tem que falar o que você quer e correr atrás, cara. É os muito próximos, simples. Ó, eu não vou falar porquê nem como, mas os próximos 3 meses eu tô garantido. Eu estou garantido. Você sabe, eu já falei antes da gente fazer o bate-papo, eu falei. Eu tô garantindo os próximos 3 meses. Você acha que eu tô esquentando a cabeça com alguma coisa agora? Não, agora não. O artista, ele não sabe administrar a carreira dele. Eu falo isso porque eu não sei. A maioria não sabe. E isso em qualquer ramo. Eu tenho uma amiga que é tatuadora.
que ela tinha um ponto... arte, né? Falando da arte. Ela tinha um ponto fodido aqui em Campinas, um puta lugar estratégico, que era uma puta... uma conhecida minha, a Fátima Oliveira. Ah, tá. A mulher do Adriano Justino, do Hammer. Pô, a Fátima é boa pra ela caramba nisso aí. Ela é uma puta tatuadora. Inclusive, eu recomendo a tatuagem dela. Ela, é ela boa, faz um realismo que, mano, ela é genial. E conversando com ela, numa sessão que eu fui fazer, ela falou assim, meu, hoje eu tô trabalhando no estúdio de uma amiga minha, na época ela tava no estúdio de uma amiga minha, e eu tô alugando sala aqui. Aí todo mundo fala, você é louco, cara, mano, você tinha um puta ponto comercial gigantesco, era uma empresa Metal Mania, né? Era Metal Mania. Que era uma loja aqui em Campinas que vendia camiseta de metal, de bandas, e acessórios, e colocava piercings e fazia as tatuagens. E ela falou assim, mas cara, eu sou tatuadora. Eu não quero ver recebimento de mercadoria, eu quero ver nota, eu não quero... Eu quero só tatuar. Aí eu abri mão porque eu não sou administradora, eu sou tatuadora. Aí, você assim, é só ela, pra cara. Muita gente, eu fracassei. Porque eu fechei um ponto e hoje eu tô trabalhando, digamos assim, eu sou empregada de alguém. Mas, não, mas hoje é, só aquilo tatuo. É o sucesso. Acabou, cara. E aí você olha, por exemplo, assim, hoje na minha realidade, eu vejo se for protocarro aqui, não tem como se manter. Pelo que a gente tem aqui em Campinas hoje, pelo que a gente tem. Dá, Felipe, mas é muito difícil. Não dá pra... só tocando. Aí você vai ter que dar aula, aí você vai ter que fazer barzinho acústico em shopping e tocar no mínimo. Você vai ter que abrir mão de alguma coisa, vai ter que tocar um MPB. E aí eu tinha uma ideia, eu tinha um projeto pra viver de música esse ano. E aí eu ia pedir as contas do serviço, ia sair, e ainda bem que a pandemia aconteceu antes de eu fazer isso. Porque senão eu ia ser pego com a calça curta, porque eu não tinha reserva. É um ano difícil reserva. Pra se tomar decisões desse tamanho, ninguém Mas sabia, falar né? Uma coisa, Fê, nunca peça conta, cara. Faz os caras fazer você pedir, faz os caras pedir sua conta. É só na exoneração que não dá. Cara, sabe por quê, cara? Porque se o cara você te perde mandar muito, embora cara. Com o público, é... A lei perde muito. Se você chegar a pedir a conta, você tem que estar com um negócio muito garantido para você... Muito exemplo, vantajoso, né? Muito vantajoso. Tipo agora, assim, em 5 meses eu recupero o que eu perdi ali. Exatamente. Eu, por exemplo, eu sou uma pessoa assim que eu não pedi a conta, só que eu tive pessoas que eu trabalhei que são muito justas e legais. Que ótimo. E eles sabem, por exemplo, que, por exemplo, vamos fazer um acordo e tal... Eles sabem que o acordo ia ser pra ser vantajoso para mim quanto para eles. Por exemplo, eu não ia trabalhar mais um negócio que eu não gosto. Sim. Que eu tava lá trabalhando com até com empenho. Você ia ter direito né? ao seu imposto empenho, que foi recolhido. Trabalho. Só que assim, ele chegava para mim e falava, você não quer mais, Robson? Tudo bem. Só que eu vou fazer algo que seja bom para você também. Eu sempre tive, assim, eu elogio todas as pessoas que eu trabalhei. Porque que ótimo, cara. São pessoas é raro, que foram legais para mim, comigo, entendeu? Isso é raro. E, tipo assim, eles fizeram sempre da forma que eu... Você não saía perdendo, eu não né? Não saía perdendo. Sim. Então, eu conseguia, assim, por exemplo, o cara já fazia assim, só que eu pegava seguro-desemprego, ele deixava de uma forma que eu... Sim. Eu não saía ferrado, entendeu? Respaldo. Então, eu saía assim, eu tinha um respaldo pra eu chegar e fazer o que eu queria de uma forma tranquila. Então, sempre foi assim, sempre, assim, eu isso agradeço é muito bom. A CLT tem isso de bom, né? No caso do funcionário público é muito complicado, porque... Ah, a exoneração era trash, não né? Tem como você ser mandado embora. Não. Pra você ser mandado embora, tem que ser algo abrir muito... Abrir um processo É, que... a pessoa tá te processando porque você agrediu alguém, não sei. Não, isso é, te a queima. Que vai fazer um cara lá em cima falar, por que Você tem que ter... Você tem que levar uma justa causa. Sim, tem que ser é algo muito problema. Gravíssimo. Ainda, não, mas, ainda assim, tem 3 avisos nada, antes. Você não tem nenhuma então, vantagem. Não tem como você fazer um planejamento. Ah, vou pedir pra eles mandarem. Eles não vão mandar. Nossa, mas admiro você por ter pedido exoneração do cargo público, porque... É uma coisa que você tem que pensar muito pra fazer. Ah, eu pensei. Eu sei que você pensou. Eu imagino o quanto você pensou. Cara, eu sou sagitariana com ascendente sagitário. Nem dormia de noite. Ficava acordando, pensando. Sagitário com ascendente sagitário. Nossa. Eu sou tudo duplamente. Se eu sou determinada, eu sou duplamente determinada. Se eu tô triste, eu sou duplamente triste. Então eu tenho que trabalhar sempre com o extremo. E uma coisa que você falou que eu achei legal. Você falou, pô, pensei em largar tudo e tal. De repente, você teve agora esse tempo pra você... Fazer o seu planejamento de novo, sim. Entendeu? Falar, não, e peraí, uma coisa fazer uma base, que né? As pessoas esquecem muito. Faz uma base, faz alguma coisa antes, porque claro, não adianta. Cara, o que me atraiu no business, no music business, de fato, né? Que as pessoas falam, o que é o music business? Cara, é um monte de coisa, não tem como resumir numa frase. É você empreendendo sua música, mas tem tanta coisa, música. Cara, tanta coisa. É você por fazer exemplo, show, você é cantor, você fazer um monte de coisa. Eu sou muita vocalista. Coisa. Dá pra ganhar dinheiro só cantando? Dá. Mas até eu me estabelecer como uma referência no canto,
Eu posso usar minha voz pra fazer locução, pra fazer rádio, pra fazer dublagem. Entendeu? Tem tanta coisa. É vasto. Eu sou guitarrista. Mas o que eu faço? Eu faço produção musical, faço gravação, faço um monte de coisa. Mas pode trabalhar com jingles, propaganda. A gente fez jingle político aqui, ó. Político, ó. E aí? E é trabalho, é música, não é música. E olha, eu vou falar pra você, eu ganhei muito bem fazendo jingle político. E ganha, cara. Ganha mesmo. Eu recusei de fazer porque os que me apareceram, eles queriam que eu mostrasse a minha cara. Eu falei, então eu vou me associar. Se fosse a voz, beleza. Poderia... fazer uma entonação diferente e tal. Sim. Agora, minha imagem, não. Aí, o direito de imagem... Quer fazer? Eu não quis. A próxima campanha... Vale mais. Aí eu falei, não, a minha imagem eu não quero. Aqui a gente fez uma estratégia legal, ó, a gente tinha um publicitário que fazia letra, fazia um monte de coisa. A gente então, fez um... cara, isso é um trabalho, isso é gente... música. Ela me chamava pra vir cantar 8 horas da manhã. Tem alguma coisa, vem do público? Luane, você sabe que aqui em Campinas tem um estúdio grande de dublagem que tá trampando pro Netflix? Não, cara. Esse ano, tá? Atuante? Não, comecei em 2018. Sério? É os caras que faz Rick Morty, é o Rick Morty gravado aqui, sabia? A maioria dos animes que tem no Netflix tá sendo dublado aqui em Campinas. Eu achava que eram de São Paulo. La Casa de Papel é dublado aqui, né? Não sabia, Campinas. Não só La Casa de Papel. La Casa de Papel. Rick Morty é dublado aqui. Rick Morty. Rick Morty. Nossa, a maioria dos animes que tá passando no coisa no Netflix tá sendo dublado aqui. Ó, gente, ó. São Paulo, eu sabia. Campinas foi. Nossa, muito bom. Inclusive, bem, o cara que fazia o Mori faleceu esse ano, né? Ó, gente, se vocês precisarem de dubladores, temos aqui várias pessoas aqui. Temos várias aqui. Vozes. Sabe mudar as vozes aqui? Temos várias vozes que podem estar fazendo o contato aí pra vocês. O contato do além, talvez? Aí não. Peraí, vamos fazer uma brincadeira de Copa agora. Medo. Mas, nossa. Cara, dá. Entendeu? Dá. Não é fácil, né? A gente sabe que não é fácil. Não é fácil, nunca é fácil. Nada é fácil, mas nada você é quer fácil. Coisa fácil, cara? Aí, sei lá. Você pensa no Brasil, o que a galera mais gosta aqui no Brasil? A galera gosta de beber. Abre uma adega. É difícil abrir uma adega, cara. Tudo é difícil, vai ter saída, cara. Tudo é difícil. E outro, você vai ter concorrente. É difícil manter, ô Felipe. Aí é concorrente. Cara, abrir é difícil também. Aqui é burocrático. Aqui é burocrático. Meu pai, ele tá precisando sim, ele tem assim. Ele tá pensando assim, ele tá fazendo trabalho de representação. Falando em AD, eu vou fazer a brisa da vez. Ele tá fazendo trabalho de representação, assim, de serviços, né? Sim. Aí ele precisou emitir nota, aí ele precisou abrir uma empresa. A empresa ainda tá bloqueada por causa que... Burocracia, tá vendo a viabilidade, né, a viabilidade pra abrir. Ah, é isso complicado, faz 15 né? dias. Aqui é um país que você, assim, demora pra abrir uma empresa. Sim. Demora pra abrir uma empresa, imagina, cara. Aqui, graças a Deus, assim, tem alguns recursos. Você abre uma MEI, é mais fácil. É. Eu abri uma MEI aqui, tanto que aqui é tudo CNPJ. Uma MEI, um sim. dia você abre. É uma MEI, você abre rápido. Agora, por exemplo, ele precisa mais uma fiscal, ele precisa abrir uma EPP, caramba. Cara, demora, né? É aquela burocracia, caro. É algo que eu acho que tem é que acabar, né? Então, aí que tá, né? As mudanças que precisam aparecer, né? Falam tanto na política aí. A nossa adega faliu já. Tem água. Você tem água? Acabou? Acabou. Gente, eu divido a minha com vocês. Tá uma delícia, ó. Vai na água, vamos de aguinha. Ó, tem uma fechada aqui. Ah, então. Mas é, cara, você tem que... Um pouco na caneca do Rock Night refazer Live, seu planejamento aí. R$40 a caneca, gente, ó. Pô, mas 50, você baixou, pessoal. Cara. Você falou que era 50. É, agora, só nos próximos 10 minutos. Nos próximos 10 minutos é R$40. Lançamento relâmpago, gente. Lançamento relâmpago, 10 minutos. O gerente ficou louco. Gente, ficou louco, já mudou a sanidade. Ele lançou e deslançou. Eu lancei e deslancei. 40, tava 50, ficou 40. Eu não sei se vocês sabem, mas eu também tenho um podcast, né? Você tem um podcast? Tenho. Ah, que legal. Que massa. Se chama Rocket Art Academy, né? Então é um lance de business mesmo. Tem as páginas no Facebook, Instagram, YouTube. E a gente traz isso, conteúdo totalmente gratuito para ensinar os músicos a empreenderem a arte, cara. Aí eu disponibilizo lá planejamento. Então, tem um planejamento de carreira que é um modelinho mesmo, cara. Bem simples, você anota. Aí você fala, nossa, que coisa pequena. Mas a hora que você anota, você se vê fazendo aquilo, legal. Cara. E você tem um quadro de habilidades, você começa a colocar tudo que você tem de habilidade. Que não precisa ser só tocar guitarra. Pode ser várias coisas, você é super comunicativo. Eu te imagino trabalhando no rádio, por que não? Você tem o... Qual que é o... Você tem como divulgar o link, o Instagram? Tenho sim. Divulga aí, pode divulgar. É, galera, segue lá, @RocketArtAcademy, né? Então você encontra lá tudo sobre business, é gratuito, conteúdo 100% gratuito.
Eu produzo todos os dias, pelo menos 2 a 3 postagens por dia. E a gente tira dúvidas, vídeos. Muito legal isso aí, muito legal. Você faz só o podcast falando ou você faz bate-papo também? Por enquanto, eu só estou trazendo conteúdo. Os primeiros 20... Um bate-papo, pode trazer. Eu já pensei nisso, já. Já pensei em fazer uma proposta aí. Mas vocês iriam curtir, é um tema bem legal. Legal. E a galera participa, então eles mandam mensagem. Tem uns que chegam assim, eu não tenho ideia de como começar. Tem um cara que chega assim. Só que tem gente que já tá lá na frente. A pessoa já vive de música. Ela quer virar referência. Ela quer, sei lá, ser o compositor top do meio e tal. Hoje em dia eu vivo de música, mas eu vivo de assim... eu vivo, na verdade, de uma arte no geral. Sim. De artes, né? Arte. Mas como que eu vivo de música? Eu vivo de música assim, por exemplo. Ó, o cara tem um jingle, eu faço. Qualquer coisa eu faço. Isso é música. Isso é viver de música já. Sim, claro que então, é. Então, o Shane está dando risada porque ele fez várias letras aí, ele está lembrando de todas. Então, ele, como ele está lembrando das letras que ele fez, ele é publicitário. Várias letras maravilhosas. Temos outro compositor aqui também. Não, ele é publicitário, na verdade. Ele é publicitário. É umas letras. São geniais. Eu adoro publicidade, cara. Nossa. Ele consegue, ó. Ele, isso é incrível. Ele tem umas ideias geniais para umas letras aí, caramba. Ó, a maioria das letras que a gente fez aí na campanha, nas campanhas políticas, foi ver na cabeça dele. Então, foi, cara, muito... Vou te contratar pro próximo álbum da minha banda. Você tá dentro do business, cara, tá fazendo tudo. Então, isso é, ele não tem noção nenhuma de música, mas isso é fazer letras. Então, você vê como que é uma habilidade musical, cara. Então, como que você, assim, uma coisa que eu faço no musical business, como você monta um negócio, assim, envolvendo artes? Você tem que pegar as pessoas certas para trabalhar com você. Nossa, falou tudo. Equipe, pessoas equipe. De volta. Por exemplo, aqui, eu tenho noção de fazer música tal. Sim. O Shane tem noção de fazer alguma coisa comercial, porque ele é formado em publicidade. Sim, tem outra visão. Exatamente. O Felipe é uma pessoa que canta. Canta, toca, faz as coisas. Então, chegava, a gente fazia um tripé. Por exemplo, é uma música assim tal. Aí ele pegava a temática, ele pegava os temas assim. Vamos fazer uma letra assim. Fazer a letra. Genial, gente. Aí eu fazia a música, pegava a música que ia fazer. Aí, na execução, por exemplo, da letra, eu chamava o Felipe pra gravar. Isso. Sim. É uma forma de viver de música. Claro que é, óbvio. É igual a produção que eu tô fazendo, né? Mudando um pouquinho, mas ainda dentro. Não, volta lá. A gente vai lançar a primeira música, dia 8 de janeiro. E na verdade, eu tô produzindo um álbum, né? Uhum. Inclusive, quero agradecer a galera do Cadence Estúdio de Guarulhos. Acho que eles estão acompanhando. Meu, legal. Melhor estúdio que eu já trabalhei na minha vida. Legal. Eu falo isso sem bacana. Medo nenhum de ser feliz. E como é que tá essa produção? Que pé que tá? Quando que você acha que vai sair já alguma coisa? Então, pra gente já falar janeiro aqui, sai, certeza. Janeiro sai? Dia 8 de janeiro. Já coloquei na cabeça que é dia 8. Dia 8 de janeiro, ó. Vai lá Instagram, nas redes sociais. Sim. E vamos escutar esse trabalho. Vamos ouvir. 8 de janeiro, histórias repetidas aí, produzido 100% pelo Cadence Studio. E uma coisa interessante que você falou, que eu sofri muito na minha vida musical, assim, no passado, quando eu não entendia isso. A importância da equipe, cara. A equipe é importante. Quando eu encontrei um estúdio que me deu esse amparo, o Murilo Martins, que é, meu, produtor fantástico, cara. Chegamos lá, as músicas começaram a brotar, cara. Brotava. Então, nasceu duas músicas do zero lá dentro. Do zero. Eu acordei e saiu. Mas tudo sai de um planejamento. Por exemplo, eu tenho uma pessoa, cara, que é um financista que trabalha comigo. Sim. O Andros, um abraço pra ele, inclusive. Sim. O Andros, o que que ele fez? Ele transformou tudo isso aqui em dinheiro. Vou te falar. É uma pessoa que fez eu ganhar dinheiro aqui. Então, cara. Inclusive, ó, alguém quiser uma consultoria financeira, fala com ele. Então, equipe é tudo. Porque assim, é tudo, você é compositora. A partir do momento que você tem. Carreira solo. Carreira solo é no nome, cara. Você tem uma baita equipe te ajudando. A partir do momento que você acorda, que você tem que montar um equipamento, que você tem que se preocupar com não sei o que lá, já tá roubando a sua criatividade ali. Já tá, cara. É o que você falou. Se você tem um trabalho, que você tem que trabalhar 8 horas. Ele suga você. Se você fizer tudo sozinho, não vai dar certo. Isso até dentro da música. Exatamente. Tem que ter uma equipe, cara. A gente conversou com uma banda amiga nossa que tocou no show livre. Ele falou assim, cara, a gente faria diferente. Por quê? A gente chegou, a gente carregou equipamento, BO, tudo que a gente resolveu. Na hora que a gente foi tocar... O pico aqui, ó, a cabeça. Estresse. Eu falei assim, na hora que a gente foi tocar, a gente tava exausto. Sim. E aí a gente sentiu que a gente não deu o melhor que a gente podia ter dado. Exatamente. Então, olha isso. Tipo, a falta de uma equipe. Imagina se tivesse alguém ali pra afinar uma guitarra, pra carregar o amplificador, exatamente, pra colocar, pra passar o som, e o cara ali só preocupado no que ele vai chegar e ele vai dar o melhor dele. Sim, o pessoal não dá valor no seguinte, tem sempre assim, quando você faz uma produção, produção musical, a gente trabalha com Sim. produção, a gente não trabalha todo com um trabalho, só. Né? A música não é um trabalho, por exemplo, a Anne vai lá, vai fazer sozinha tudo. Acordei não, e fiz, não é assim, não dá assim, mais. Tem uma produção, tem uma equipe. Tem uma equipe, caramba. Assim.
Sim. Então, quando você trabalha com isso, você tem, assim, cada pessoa responsável por uma coisa. Exato. E essa pessoa vai ser cirúrgica naquela coisa e vai fazer acontecer. É isso que vai pegar o problema e resolver. Exatamente. Ô, gente, eu vou falar uma coisa. Vamos dar um intervalo de 10 minutos. Sim. E a gente volta, se alguém tiver alguma pergunta, responde. Senão a gente conversa mais e a finaliza. Certo, vamos, bora. Ô, gente, coloca aí no mute e vamos fazer intervalo. Ai, que bom, eu preciso...
antes, eu ia estar lascado agora. Porque por mais que... Falaram pra mim que o Tersol é porque eu neguei alguma coisa pra uma mulher grávida. Ai. Falei, eu tô lascado porque eu tô de quarentena, a única mulher que eu conversei foi a minha esposa. Então medo. É ela que tá grávida. É, o segundo já? Lascou, velho. Já voltou, Shanes? Vou em busca do segundo emprego. Nossa, vai em busca do quinto emprego, né, cara? Nossa. Porque, nossa. Bom, voltamos aqui, né, já damos intervalo aí. Sim. E vamos agora pro final do programa, né? Porque, infelizmente, nós temos que acabar, né? Cara, passa tão rápido, né? Passa rápido, né? Ó, você sentou pra falar de música... E acabou. Falou de... E falamos até de chupacabra. Do chupacabra. Muito bom. O chupacabra foi na sorte só, né?
Saiu, os dados mandaram. Acho que os dados conspiraram a nosso favor. Os dados conspiraram a favor de falar do chupacabra, né? Ah, mas eu curti pra caramba o trabalho de vocês. Achei incrível. Tem que, não, tem é muito que bacana ter essa também abertura, o seu, né, sabe? O maior trabalho cultural daqui é a gente conhecer essa troca. Meu, eu falo, né, que o networking da coisa é tão importante, cara. Eu sempre falo pra minha mãe, se eu não souber fazer algo, eu conheço alguém que sabe. É, então. Eu tenho lá na agenda, cara, tudo. Pedreiro, advogado, produtor. E você precisa ter essa galera. Todo mundo precisa ter alguém. Sim, é muito, né, bom isso. Isso é muito legal. Então, a troca de ideia é mais legal, porque... Pega um carisma, né? Pega. Uma coisa é trazer a Anne pra ela falar assim, gente, eu tô aqui, eu vou lançar meu trabalho, ele vai ser fala isso. Fala de mim. Aí fala, legal, bacana. Aí fala assim, mano, o que a Anne pensa sobre o chupacabra? Não, mas é a ideia maior do isso programa. Isso é legal. A ideia maior é você pensar assim, por exemplo... Hoje a gente não tá fazendo depois a live musical, mas um dia eu vou chamar você pra gente fazer depois a live musical. Eu tava falando quando eu lançar o primeiro trabalho. Então, quando você lançar, né, eu vou querer que faça, porque a gente faz um bate-papo, cara, aqui, troca outras ideias, joga o dado de novo. Nossa, ideia aleatória. Se não tiver, eu nem venho. Então, aí depois a gente põe o trabalho musical na sequência, porque a parte legal, assim, eu fiz vários, assim, com bandas, tal, tudo, que foram legais assim, porque não mostrava a pessoa e mostrava o trabalho. Mostrava o trabalho. Então, agora se você quiser ver o trabalho da Anne, entra lá no Instagram dela. Entra no Instagram e no Facebook, @AnneBelleOficial. E também, poxa, seguir a galera aqui, Rock Night Live. Opa, né? Vamos seguir. Baita trabalho incrível, hein? Podcast muito. Seguir a Anne, eu já sigo lá, já tem uns berros lá que ela põe nos. Ah, lá treinando. Às vezes eu ponho. Foda demais. Tem que ter, né? Não tem jeito. Mas o legal disso daí é a troca que faz, entendeu? Por exemplo, aqui eu gosto de, assim, apresentar a pessoa e o trabalho. Porque às vezes a pessoa vê só você cantando lá, mas não sabe quem é você, a pessoa, quem que é, né, você, sabe? Eu, quando eu vejo um artista, cara, eu falo, o que que esse cara come? O que que ele pensa? Ele dorme de pijama? Ele, sei lá, ele dorme sem roupa? Eu não sei. A gente tem curiosidades assim. A gente tem curiosidade, e eles, né, são gente como a gente, né? Eu sou muito assim, cara. Eu assisto um filme... Aí eu gostei do filme, eu vou procurar saber as curiosidades da gravação e tal. Então, minha esposa me zoou pra caramba por causa disso. Porque eu acabo um filme que eu gostei, já ela sabe que eu gostei do filme, que eu já tô no celular assim, ó. Aí eu jogo o filme, eu quero saber curiosidades da gravação e tal. E eu acho que é a mesma coisa. Cara, você vê o artista, se você gostou, eu quero saber. Né, cara? Ter aquela conexão mesmo. Por exemplo, assim, a pessoa vê ela cantar, mas não sabe quem que é ela. É isso que eu quero passar nesse... Quem é a pessoa, quem, né? Quem é a pessoa, quem exatamente. Sou eu? É quem que é você? O que é porque, você faz? Querendo ou não, a sua arte, a sua música, ela reflete tudo que você é. Reflete, mas assim, nem sempre a pessoa identifica, sabe? Às vezes a pessoa também manipula, né, cara? Ela manipula. Tem gente que manipula, ela não é aquilo, mas ela vende aquela ideia. Vende aquela ideia e pensa assim, a pessoa deve ser isso. É, mas já... na verdade, às vezes nem sempre é. Às vezes a pessoa é completamente diferente do que a... É igual quando você conhece a pessoa a primeira vez, ela fala, eu achei que você era metido, ou que você era bravo. Sim. Você bem isso. É tipo isso. Muito legal. Os caras acham que o Manowar chega de Harley Davidson lá na gravadora, fala, a gente vai gravar essa música aqui, foda-se o que vocês querem, porque a gente é heavy metal, pá. Só que não, os caras chegam lá de shortinho, florido, e o cara vai falar, você vai gravar isso aqui, se não fosse muito porque difícil. Eu tô mandando. Eu queria até saber qual que é a do Manowar, cara, porque eu nunca soube, cara. Vamos ligar pra eles, a gente vai ajeitar isso daí, pode deixar. É, não, eu tenho um projeto aqui, eu queria, assim, um cara que eu queria convidar aqui por um dia, mas eu acho que nunca vai, é o Lobão, saca? Lobão seria interessante. Não, o Lobão seria interessante pra caralho. Seria. Eu vou mandar um trecho desse vídeo aí no Twitter dele e vou ver o que ele responde, né? Porque seria muito interessante. Já pensou? Pô, aqui é um negócio bem underground, vamos falar a verdade. É underground e tal, tudo. Ele veio de um underground, ele tem aquelas paradas que ele fala... Aqui, ó, underground, coisa que é foda, sabe? Sim, é, tipo, ele fala, que coisa que é foda e tal, não pode ser, não sabe? Aquela coisa meio anos 80 que ele fala. Sim. Mas eu acho que seria um cara legal. Cara, tá aí uma coisa que você falou muito legal. Ó, outra coisa, outro dia eu consegui um negócio que eu até chorei. Eu sou apaixonada, doente por Audioslave, por causa do Chris. Pra mim ele é o... Nossa, Chris Cornell. Pra mim ele é o maior vocalista do mundo. Eu choro, cantando e ouvindo. Enfim, referência pra todo mundo. Ele é incrível demais, cara. E aí eu faço sempre os stories, tava treinando alguns drives dele. A mulher dele viu a conta dela verificada e a conta dele viram. Tá até lá nos meus destaques lá. E eu marco faz tipo mais de um ano. Pra um dia ela vai ter curiosidade de abrir e me ver.
Tipo, é pouco, mas você vê como a internet, ela conecta as pessoas, sim. Cara. Ah, a internet conecta. Ela muito. Me ouviu, cara, não interessa, isso mas é. Ela me ouviu. Ela te viu, ela sabe ela que você viu. Existe. Outro dia o Marcelo Falcão me respondeu, cara. Ele me respondeu, e tipo, pra mim, ele no Brasil, eu gosto demais do trabalho dele, do sim. jeito que ele conduz a carreira dele. Apesar de não ser rock, mas ele conduz a carreira dele de um jeito incrível. Ele me respondeu, trocou uma ideia no Instagram. Legal. Aí você fala, cara, que coisa louca. Então aí que tá, meu, você saber trabalhar com o que você então, tem. Então, aqui sua é um espaço que eu vou conversar com vários tipos de pessoas. Assim, sim. hoje eu tô conversando com você, amanhã eu vou conversar com a Débora, que ela faz um trabalho assim, ela tem um canal do steampunk, que fala de um mundo assim, imagina um mundo antigo, mas com uma tecnologia diferente. Sim. E ela curte isso daí. Inclusive, ela fez uma participação numa série que chama Todo Vapor, da Amazon Prime. Que legal, cara. Muito olha. Bacana. Aí, na semana que vem, eu vou falar com o James Twin Reverb, né? Que era do Rei Lagarto. Lagarto. Fica legal, aí, é o conteúdo variado, do rock. Né? E também, no outro dia, eu vou falar com uma menina que vende pack na internet. A olha, Bolinha cara. Azul, ela Larissa, ela vende pack na internet. Pra você ver como que é variável. Então, por que que cara. Eu faço isso? Porque eu quero quebrar mostrar o mundo assim, de cada certas um. Bolhas. Eu quero falar com todo mundo, exatamente. Assim. Todo mundo tem um assunto interessante. Sim. A minha, inclusive, tem, eu vou fazer online, que ela é de Belo Horizonte. Ela, eu conversei com ela assim, eu falei, ah, se você estivesse aqui, eu queria trazer você pra essa mesa. Ela falou, ah, mas precisa trazer pra mesa? Vamos falar online. Ela aqui, ó, coloca assim, né? É, então, vamos falar online. Ela falou, não, vamos falar online. É, meu, importa o conteúdo, né? Importa o conteúdo. Claro. Eu achei muito legal isso daí da parte dela, porque ela sim. ficou até, ela gostou, ela quis falar. Inclusive, ela mandou um recado, ó, um abraço pra você, eu gostei que você falou isso daí, foi muito legal. Nossa, mas mesmo. Então, mas é pra você ver como varia as coisas, porque e você tem vários variar, universos cara. Diferentes, sim. saca? Que eu falei, eu escuto de tudo, cara. Eu amo reggae, rap, eu gosto muito de rap. Se você misturar o rap com o rock, pra mim é... Eu gosto Rage muito. Machine, né? É. Ice Cube. Até Linkin Park, também é uma parada assim, cara, amo de paixão. P.O.D. Aí vem nossa, tudo. Nossa, P.O.D. é genial, os caras são geniais. Incrível. Aquele Neném, né? Aquele Neném é uma puta música que sim. mistura isso daí, né? E, cara, tem que ter. Não adianta você ficar com uma cabeça numa coisa só. E nem só falando de música, é de tudo. Não adianta você ter aquele sim, pensamento. Tem que falar de tudo, na verdade, porque o mundo é um emaranhado de coisas que claro existem, que é. Entendeu? Não é só exato. Um assunto. Não é a minha visão. Ah, eu sou isso. É, então. É você um é um pouco de tudo. Coisas, eu acho. Ah, o pessoal me vê assim, fala, ah, o Felipe, o roqueirão. Pai, eu amo o sertanejo dos anos 90, velho. Aquilo aí foi... Aquilo ali foi uma fábrica de refrão, velho, que não tem igual. Faz um exato. Mano, ali, ó. Tirar culturalmente o que te fez bem. Sertanejo dormi dos na praça anos 90. Pensando nela, olha que reflexivo. Dormi na praça pensando nela. Sertanejo dos anos 90. E Rock 7, mano, não existe não, rock... melhores. Tá aí o negócio, nossa, melhores refrões, velho. Você olha pra ele no passado, ele era mó. Porque, cara, o cara escuta Robbie Williams, né? Ele escuta Brian Adams é muito legal. Ele é incrível. Falar. Então, mas é de amorzinho e tal. Então você vê como quebra essa imagem que as pessoas sim. têm, né? Ah, o cara é todo roqueirão. Não é, cara. Você é um pouco de tudo, né? Sim. Eu já ouvi isso. Ah, mas você é do rock, mas você escuta reggae. Cara, eu escuto jazz dos não, anos a gente 50. Escuta, nossa, a gente escuta de tudo. Eu amo. Eu escutava, assim, por exemplo, eu pra treinar na guitarra, eu treinei vários temas de jazz. Sim. Tal. Eu estudei pra, assim... Anton Leaves, tem a Summertime, tem vários temas aí que é muito legal de tocar. E tem que ter essa variação, sim. né, cara? Eu tenho até uma gravação assim que acho que tá no SoundCloud lá, que eu fiz com a minha irmã lá, que era Cry Me a River. Nossa. Isso ficou muito legal. Eu só fiz guitarra e voz, foi só isso. Certo. E ficou muito bacana aquilo lá. Meu, ontem e você vê, um puto experimento rico, né, cara? É sim, é um experimento rico. No programa ontem à noite foi ficar assistindo Aretha Franklin no YouTube. Incrível. É, Whitney Houston. Mano, eu curto. Você curte, curto essas paradas. Whitney Houston dá uma linha mais assim, mais soul e tal. É. Mas é legal também, cara. Legal, é legal. Mas você sente Beyoncé, tá ligado? Tipo, nossa, sim. é um vocal a que... A Beyoncé, ela blues, faz né, esse também. Vocal, mas, cara, não, eu não comparo com Whitney Houston. Whitney Houston era não. muito acho foda, que, cara. Eu ela segue assim. Essa linha, né? Mas sim. É que eu acho que tem aquela questão, né? Não, não tirando mérito de ninguém, mas tem gente que consegue chegar numa fase de ser um patamar, ícone, cara. Sim. Um ícone, é uma lenda. Algo intocável, né? Tá no pedestal. Que sabe, não é nem a Whitney Houston nem foi falando. Assim. Eu sei que ela canta muito, mas ela pegou... Sabe onde ela pegou muito, assim, que foi? No Bodyguard, lá no guarda-costas. Cara, falou sim. bem. Ela conseguiu alar o negócio, saca? O que é isso? Marketing. Que é, você mas vê o Bodyguard... A... É, foi uma sacada de mestre lá. Ela fez lá com... Valeu, Júlio. Kevin Costner, né? O filme e tal. É igual a... A foda era a coisa, Tina Turner no
Mad Max, nossa, dilatando era. É igual a Gaga hoje com Nasce Uma Estrela. O Dr. Heroes, cara. Nossa, porra, cara. Isso aí era. A Gaga hoje com Nasce Uma Estrela também, né? Conseguiu unir as artes, né? A Gaga fez também a parte cinema, dela. Né, cara? Meu, incrível também. Trabalho. E o cinema não vai ser mais a mesma coisa, porque agora estamos na era do streamer, né? Isso era de streaming. Exato. Por exemplo, vamos falar uma coisa assim que eu vi esses dias, é uma informação básica. Por exemplo, Mulher Maravilha 1984 vai sair no streamer, mas não vai sair no cinema. Olha que interessante. Vai sair ao mesmo tempo, vai dar ao mesmo tempo nos dois. Gente, é aquela história, internet, velho. E muda até o formato, eu acho. Tipo assim, você vai pegar assim, você tem um HBO lá, ou assina streaming do HBO, você vai assistir só em primeira mão em casa. Você não vai precisar ir na sala do cinema pra assistir. Mas aí muda a forma que a arte é produzida também. É. Que aí você pensa cara, hoje. Nunca mais vai ter um Vingadores Ultimato. Igual você fala assim, ó. Vai ter mais. Ah, mas aí você pegar musicalmente falando, você vem do disco musicalmente. De vinil e tal. Você pega a música. Se você, você cata uma música do Led Zeppelin e coloca em qualquer programa de edição de áudio. Você vê a onda sonora. Sim. Ela começa pequena, ela aumenta, ela tem uma dinâmica. E hoje a música é algo quadrado, assim, ó. É. Que a galera, aquilo já tem que te chamar a atenção nos primeiros 3 segundos. Mas é outra coisa. Você colocou ali... Música, cara. É um assunto que a gente viaja não, várias Não é. É assim, ó. É mercado musical mesmo. O cara tá na correria do dia a dia e a música tem que conquistar ele nos primeiros 3 minutos, senão ele pula. Mas é que mudou a forma que você e filme é assim também. Primeiros 30 segundos, se não... Ó, pra mas você ter uma ideia, quando você... Consome, né? Dentro do streaming, se você hoje grava uma música e você tem a oportunidade de mandar... É como se fosse uma petição para o Spotify para que ele coloque a sua música na playlist editorial dele. Como que ele filtra isso? São pessoas, humanos, que estão do outro lado ouvindo essas músicas. Só que assim, são milhares de músicas. Mas vamos ver se vocês 30 dois... segundos eles escutam. Se não despertar nada, muito assim, tchau. Vamos ver se vocês dois concordam com uma coisa que eu... E não tem como o cara ouvir 10 minutos. São milhares de músicas. É foda porque tem música que... Se pegar um Pink Floyd, ele não vai acontecer. Não, mas vamos falar uma coisa. Vamos ver se vocês concordam com uma coisa que eu vou falar. A forma que você consome a música mudou, porque antigamente você chegava assim, você comprava um disco, você ia no seu quarto, você colocava, você deitava. Primeiro você se interessou pela capa, você nem ouviu. Falou que legal. Aí você deitava lá daquela relaxada. Você ouvia inteiro. Escutava o bagulho e tinha quase um orgasmo. Hoje em dia você tá no seu celular, você tá lá trabalhando, andando ou correndo na rua. Tem um milhão de possibilidades. E você tá escutando no Spotify a música. Sim. E mudou a forma que você consome a música. Eu acho que mudou muito a forma. Mudou, cara. E cinema eu acho que não é diferente também. Você tem o Netflix, aí você tem 1000 títulos lá. Se o filme não te prendeu ali no começo, já era, você pula. Você pula ele. É, exatamente. Mas mudou a forma que você consome tudo. Eu até falei uma vez com um psicólogo, ele me falou um negócio que eu achei incrível. Síndrome do pensamento acelerado, né, cara? Todo mundo ligado. Todo mundo ligado a 220. Você tem tudo na sua mão, você pode... E você não vê nada ao mesmo tempo. Ah, um exemplo pequeno. A entrega do Instagram. Você tá fazendo, você coloca aquele vídeo no IGTV, vídeos longos. O alcance é pequeno, porque ele entrega pouco. Mas também as pessoas consomem pouco. Consome. O cara não tem paciência. Você fala pra ele, ah, vou te ensinar a fazer um drive. Aí ele vai, tem dois vídeos, um em 2 minutos, um em 10. Ele vai no outro de dois. Só que o de 10 tá te ensinando todo um processo, cara. Ele tá te ensinando pra levar pra tua vida. Ah, mas vai gastar tempo. Então, tem muito mas isso. Mas o IGTV também, tem uma vantagem, saca? A vantagem é a seguinte, ele passa os 2 minutos e depois ele passa os 10 se a pessoa Exato. Se interessar. Sim. Aí que é a vantagem do IGTV. Você ganha isso, na isso eu achei uma coisa muito inteligente do Instagram colocar, porque, por exemplo, assim, eu gravo um vídeo e eu falo assim, ó, vou fazer técnicas de bend. Né, boa. Guitarra. Vou fazer técnica de bend. Os 2 minutos que eu falei, você prendi o cara vai clicar lá e vem escutar o resto. Vai. Então, Exato. É uma forma de consumo legal. É. Agora, o YouTube tem isso aí na capa dos vídeos. É, sim. É diferente, é na capa. É a capa que você vai ver. Se você ver a capa, assim, se você for com a cara da capa, você vai. Você abre, senão você não abre. Senão você não abre. E outra coisa, entrega no em alta, né? Sim. E há um tanto de vídeo, você fala assim, ah, eu quero aprender a fazer belting. Aí tem um vídeo lá, vou te ensinar a fazer o belting. Aí o cara enrola o vídeo inteiro e no final ele fala, ah, é pra fazer belt e você curso. Pega... Trata meu curso. E, não, isso quando não é assim. Aí pra fazer o belt é só você vir e fazer o belt. E faz o belt. Aí fala, ó, oh, muito bem, parabéns. Mano, eu cheguei à conclusão do seguinte. Pra fazer cara, o drive é só fazer o drive. É assim, ó, fez o drive. Boca, é. Esse é o drive. É aí isso. É só fazer. Falar, pra fazer é só fazer, tá? Se eu fizer um curso abre um a boca dia, e faz. Um curso online, eu vou fazer gratuito. Por que eu vou fazer gratuito? Porque, assim, primeiro, eu tenho exposição pra mim. Primeiro, segundo lugar, eu tenho, assim, eu posso ter visualização do YouTube e ganhar dinheiro com a monetização do canal. Sim. E o terceiro lugar, assim, as pessoas não querem pagar pelas coisas.
elas querem ver de graça. Mesmo que ele possa pagar, ele vai falar assim, eu não vou pagar se não vai um negócio que me convence. Uhum. Então, se ele vê um curso inteiro que você passa lá, por exemplo, falando assim, vou fazer um curso de modos gregos. Eu vou te chamar até o final, mas vou fazer grátis. Vou fazer gratuito. O cara vai acompanhar seu curso até o final. Aí ele vai chegar e falar assim, ah, ó, você acompanha até o final, ó, eu posso te dar aula aí, fazer uma mentoria, alguma Sim. coisa, e você vai ganhar com isso. É, essa é a grande sacada do Masterclass, workshop isso, gratuito. Exatamente. É a sacada. Porque aí ninguém cria conexão. E dentro assim. Do marketing eles falam sobre isso. Como você vai criar conexão com quem está do outro Mas lado Mas a forma terra? De você ganhar também é notoriedade. É, ó, você vai dar algo para alguém. E você confia, eu né? Início, eu só que eu não dei continuidade. Tipo, eu aprendi isso com ele, eu vou aprender o restante. Eu tenho mais coisas que eu vou E tem aquele lance, se for de graça... Você não dá valor porque é de Só que graça. Você tem que fazer um marketing no negócio. Por exemplo, eu fiz um vídeo assim, as pessoas acham que não viram. Se viu no meu canal lá um dia, beleza, firmeza. Mas eu fiz um vídeo assim pra começar a dar uma introdução aos gregos, eu me vesti de grego, tipo, eu fiz uma toga. O Felipe viu. Que legal, cara. O Felipe rachou o bico, eu fiz uma toga lá. Gente, tem que usar as ferramentas que tem, tipo cara. Assim, eu vesti uma toga e falei, vamos falar de modos gregos. Mas funciona bem mesmo. Tipo, você tem que ser, assim, você tem que fazer uma... Eu quero aprender tal drive, vou aprender com a Anne. Aí eu aprendi e consegui. Só que assim, daquela região pra cima eu não consigo mais fazer desse aí jeito que eu aprendi. Vai ter um atendimento aí você fala, oh, vou. É, exatamente, eu tenho de Não fica naquilo. Vem nisso. É, aí que você mostra aquela confiança, coisa de buscar né? Conexão. E esse é o legal da música. A música ela não termina, né, cara? Não. Chegou aqui, não, já sei tudo. Não tem como saber. Nunca vai terminar, cara. Nunca. É igual o universo, vai estudar o universo. Se acabar um dia vai ser chato, né? Mas vai acabar com Vai ser chato, vai ser chato se acabar. Por exemplo, acabou. A música não acaba. Acabou já? Vai ser assim. Cara, acabou já, pô. É a busca eterna pela música. Pô, não tem mais nada. Escorregou a baqueta, o cara bateu na bateria de um jeito diferente lá, criou uma técnica nova, criou aí a galera técnica. Já vai aprender, vai querer saber. Vai ter, não cara. Vai parar. Vai surgir no... alguém fazendo uma coisa estranha na voz e vai virar moda. Cara, tipo, não vai acabar, a música não vai acabar nunca. Não vai acabar nunca. Bom, eu acho que tá na hora da gente encerrar já. Tá, né, vamos gente? Encerrar, né? Tá não muito se esqueçam legal. De seguir, gente, lá, Rock Night Live, lá no Instagram, não no Facebook, segue. Segue a Anibeli Oficial também, também no segue Instagram. Segue a Anibeli também, né? Pô, segue por que lá, não? Pô. Vamos falar de música, music falar de business. Música. Não adianta reclamar, segue que o trabalhar. Robson Moro lá também, no, que é o meu pessoal lá também, segue o Felipe Nirvínia, segue todo mundo. Vamos fazer assim, depois a gente coloca, né, um post, é, uma foto, lá. Uma marca depois, geral, é. E aí vocês não, seguem. Não, não, na descrição desse vídeo, se você estiver vendo no YouTube depois, assim, que não é mais live... Vai estar na descrição todos os arroba aí pra vocês seguirem. Vamos colocar todos, né? Depois gente, fazer obrigada do convite, fiquei muito feliz. Imagina, não, foi muito a gente legal, que agradece. Vamos falar mais sobre música aí. É, vamos falar mais sobre música, gente. Música tem que ser discutida, né? A gente vai fazer isso de novo ano que vem, você pode ter certeza disso. Vamos, e no próximo, eu aí. Espero fazer o seguinte, vai a gente pôr no estúdio e fazer também a live musical. Vai ser legal, cara. Vai ser muito bacana fazer Bora. A live musical também, Super porque... Top. Mais importante do que mostrar... Ah, não, é muito importante mostrar a pessoa que é, mas também mostrar o trabalho. Ah, mostrar a arte, né? Com certeza. Mostrar a arte, que é muito importante. Tem bastante galera que acompanha a gente no Instagram também. Obrigado, pessoal. Segue aqui a Rock Night Live, viu? Isso. Pra falar de rock, de música e arte. Não adianta reclamar, não. Tem que trabalhar. Bom, gente, ó. Isso esse aí. Foi o nosso Rock Night Live, ó. Não Isso se mesmo. Esqueça de ir no Apoia-se, ó. Vai lá no Apoia-se e dá um apoio pra gente, né? Isso aí. Entra na Twitch, segue a gente na Twitch, ó. Vai no follow também, vai também, se quiser se inscrever, vai ser muito legal. Com certeza. E também assim, ó, nós temos também um crowdfunding que estamos fazendo aí pra conseguir mais equipamento e tal. Quem que puder lá, vai, entra no crowdfunding, vai estar o link na descrição aí e tal. E é isso aí, gente. Muito isso legal, aí. Eu gostei valeu. Desse papo, ó. Valeu, gente. Obrigado a todo mundo que acompanhou aí, galera. Obrigado a todo mundo que acompanhou e quem tá, quem acompanhar depois, muito legal. Valeu, galera do Instagram. Hoje não tem cantoria, gente. Tô falando sobre business, música. Ó, segue aqui, ó, Rock Night Live. Valeu, Ed, beleza? Obrigada. Pode deixar, hein? Semana que vem vou providenciar essa live musical, todo evento. Beijo, valeu. Gente, foi muito bacana. Foi muito bacana.